Oila, muito boa noite para você que nos acompanha nas páginas do Cê Comunica, da Rádio Sucesso, da Primeira Fecris e também do Guia Criciúmal. Eu sou a Maglia Maiká, sou comunicadora da Rádio Sucesso e a partir de agora você acompanha conosco nessa live a escolha das soberanas da Primeira Fecris. Vem com a gente que você vai acompanhar uma noite incrível aqui no Clube de Criciúmal. É isso mesmo, muito boa noite. A Maglia já disse tudo, né? Tem muitas chances dessa noite ser um sucesso e a gente está aqui, a gente da Rádio Sucesso, eu, Jéssica Eckert, para quem ainda não me conhece, para a gente fazer a cobertura desse evento de escolha das soberanas e está sendo uma honra, é muito, muito legal poder estar participando desse momento, dessa vez de fora, vendo as meninas desfilarem, então é muito legal poder transmitir esse momento especial tanto para a Criciúmal quanto para toda a região, né, que vai acompanhar a primeira Fecris. Lembrando que estamos aqui no clube Criciúmal, então para você que está afim de curtir, acompanha com a gente que essa noite vai ser muito legal e promete grandes emoções, como todo grande desfile. É verdade, até porque também não tem mais ingresso, né, Jéssica? Já foram todos vendidos, então a única forma de você acompanhar esse desfile é aqui com a gente. Então chama os amigos, chama a família e vem acompanhar esse desfile que está só começando. E a feira, né, que promete grandes emoções, o André já está aí, ele que vai apresentar o desfile. Conta para nós, André, qual é que é a emoção desse momento com essas 11 meninas que você já vem acompanhando ao longo de quanto tempo? 6 meses, mais ou menos? Como é que tá aí? Perfeito. Boa noite, Maglia. Boa noite, Jéssica. A nossa querida audiência que nos acompanha nesse momento através do Facebook da Sucesso FM, também através aí da página do Guia Criciúmal, que hoje é parceiro da gente também, né? Sem dúvida, uma noite espetacular em que a gente vem para mostrar um pouco mais do nosso trabalho também para a comunidade criciumalense, mas também para brilhantar essa noite tão especial. São 11 lindas meninas que vêm fazendo um trabalho maravilhoso, muito bacana, já há um bom tempo, com treinamentos de workshop, de desfile, de maquiagem, com treinamento de dicção e oratória. Né? Então foi um trabalho bem intenso. Às vezes as meninas não estavam a par de tudo que aconteceria em torno disso, né? Muda a vida delas, muda esse sentimento, com certeza. E hoje a gente vê essa expectativa, o dia aqui em Criciúmal já começou com uma linda carreata, desde cedo as meninas já estavam aí preparando cabelo, preparando maquiagem, então é uma noite especial para coroar a primeira Fecris que vem aí, uma nova feira, depois de 8 anos sem feira no município de Criciúmal, agora a gente tem a partir do mês de maio, de 19 a 22 de maio, grandes shows e grandes atrações, e tudo começa por ali, né? Com a apresentação das soberanas também à nossa comunidade. Eu visualizo ali, Matheus, prefeito Nedel já chegando aqui, as meninas Olha podem só, estar a presença já ilustre. Conversando com o prefeito Nedel aqui, né? Eu posso estar chamando ele aqui para o ladinho para a gente estar conversando com ele também. E é claro, né? Em instantes teremos essa apresentação no desfile das meninas, vai ter um protocolo bem, bem bacana aí, depois vai ter ainda a dupla Luiz Eduardo e Rafael mandando ver, nosso amigo... Já estavam mandando ver aqui antes nos ensaios, a gente já estava acompanhando, show de bola, muito legal. Isso mesmo, né? Uma estrutura, né, muito boa, um lugar muito aconchegante, ar-condicionado, toda a decoração do ambiente está muito bonita, então para você que ainda não está acompanhando, eu conheço alguém que vai curtir, chama para dar uma conferida na nossa transmissão lá no Facebook da Sucesso, que vai ter muita coisa legal por aqui. Perfeito. Com grande alegria a gente recebe nesse momento o prefeito Marco Aurélio Nedel, primeira-dama também. As pessoas vão nos acompanhando já através do Facebook, da Sucesso FM, do Guia Criciúmal, numa noite especial, né, prefeito? Eu falava aqui com as meninas também dessa energia, né, dessa alegria que as pessoas sentem, essa expectativa enorme de uma nova feira, sim, de um novo nome, mas com uma... Com uma expectativa grande para as pessoas, não somente de Criciúmal, mas para toda a grande região. Então, o primeiro passo está sendo dado hoje, né, prefeito? Com a escolha das soberanas. Boa noite. Isso aí. Boa noite, André. Boa noite, ouvintes da Sucesso FM. É realmente um evento dessa magnitude, né? Ele precisa ser planejado com antecedência e ele precisa contar também com a doação de muitos voluntários, né? Então... E o gesto dessas 11 candidatas, né, da coragem que tiveram de participar dessa fase do evento, né, que uma feira então sempre tem a figura das soberanas que vão depois ajudar na divulgação do evento, né, então 11 gurias corajosas, né, estão todas elas assim
de parabéns, são todas elas vencedoras, independente do resultado que vai ter hoje à noite aí, da escolha da rainha, das duas princesas, né? É um evento assim que envolveu muita gente, muitos voluntários, e em nome então assim da prefeitura, a gente gostaria de agradecer a todos esses que se envolveram na realização desse Baile das Soberanas, tá? Porque era um evento assim que era um clamor que a gente sentia, né, especialmente do comércio. Durante a campanha a gente identificou isso, esse clamor, essa vontade de ter novamente uma feira, né? E nós colocamos isso inclusive no programa de governo, e já no ano passado, né, conforme eu dizia, um evento dessa magnitude precisa de um planejamento. Já no mês de abril a gente começava com as primeiras tratativas. O ano passado ainda a pandemia, né, André, ela esteve bastante forte ainda, mas graças a Deus agora está se encaminhando para o final. Então estamos hoje aqui em mais essa etapa, né? E temos a certeza que a feira em si vai ser um grande sucesso. Temos informações aí que já contamos com mais de 70% dos espaços comercializados, né? E a pandemia está em queda, a gente está observando. Então, com muita alegria que estamos aqui hoje, a Vera, a primeira-dama aí, né? Nossa secretária de assistência social, tá, para prestigiar o evento. Maravilha, prefeito, uma boa noite. Em instantes já teremos também o início aqui, né, do desfile. É uma noite de expectativa, sem dúvida, Cristo Mal merece. Isso, é isso daí. Um grande abraço, um bom trabalho para todos vocês. Sejam todos da imprensa muito bem-vindos. Bacana. Matheus, no mais, as meninas eu acho que comandam daqui agora, que em instantes deixar, a gente já vai estar começando ali, né? Jéssica, Maglia, a equipe toda da Sucesso, Luquinhas Mumba, que está aí na produção também, está fazendo cortes de cenas, Matheus Casale nas filmagens, a Grazi está na assistência aí também, tá todo mundo aí, tá todo mundo feliz. Tá todo mundo movimentando por aqui para fazer um evento muito legal. Valeu, e aí André, depois da desenvoltura do André, como é que a gente fica na frente das câmeras aqui agora, né? A gente fica com uma leve vergonha, mas que nada. A gente vergonha nada. Né? Vergonha nada, você que já passou por isso tudo, né, Jéssica? Você que é rainha da Shine Fest, como é que é isso agora, tá aqui desse lado? Conta pro pessoal que tá em casa. Sinceramente, pra mim chega a ser um momento de nervosismo também, porque antes eu encontrei as meninas ensaiando, encontrei as meninas no banheiro, só chegava e dizia pra elas: calma, vai dar tudo certo, sempre dá tudo certo. E a gente vendo de fora, eu chego a ter um pouquinho de dó, porque eu vejo a apreensão delas, eu vejo que elas querem fazer o melhor delas, e eu tenho certeza que elas vão entregar o máximo delas, e é isso que importa. A coragem dessas meninas conta muito. E uma coisa que também é muito importante, que a gente comentava antes, o compromisso. É uma feira nova, é uma feira que foi pensada com muito carinho, que envolve muitas empresas, inclusive elas representam empresas aqui de Criciúma, então é muito importante que elas tenham noção do compromisso que está nas mãos delas e principalmente da responsabilidade. E que bom ver tantas meninas tendo essa coragem. São 11 garotas, Criciúma tem um potencial enorme e é muito legal ver que essas meninas estão querendo essa responsabilidade e estão muito preparadas. Estão lindas também, muito lindas. Não, conta, beleza, 5 pontos, né? Eu tô olhando aqui, atitude, segurança e desenvoltura, 5 pontos. Elegância, 5 pontos. Desfile, também 5, simpatia e naturalidade, né? 5, e a fala e a apresentação, que é muito importante, porque depois essas moças, elas vão representar Criciúma aí por toda a região, por outras feiras, né? Mostrando tudo o que Criciúma tem de melhor, as potencialidades tanto no agro, quanto também no setor industrial, de comércio, e é muito legal. Então hoje a gente vai acompanhar juntinho, você que tá aí em casa, chama os amigos, como eu disse, dá para fazer uma pipoquinha, dá tempo de fazer uma pipoca ainda também, já que não, né? Dá para assistir o Grenal hoje, né? Eu tava tensa porque a gente não podia assistir o Grenal e eu fiquei pensando agora, nossa, mas como é gratificante estar aqui, tá vivendo isso aqui, tá vendo de fora e tá podendo vivenciar esse momento tão importante para elas. Realmente, como a Maglia falou, essas meninas vão representar a cidade e principalmente essas meninas, elas vão mostrar as potencialidades de Criciúma. E Criciúma tem muito para ser mostrado. E a gente agradece muito por estar podendo fazer parte disso aqui,
porque nós fomos muito bem recebidos por esse município e a gente espera poder fazer parte de mais momentos assim, poder fazer parte de mais momentos onde Criciúma está em evidência, onde as meninas, a beleza da mulher criciumalense, é importante frisar também a força da mulher criciumalense, e é muito legal estar à frente disso tudo. Que bom que a gente teve a oportunidade de estar aqui transmitindo. E se você realmente, como a Maglia falou, conhece alguém, ah, tem gente que acha que eu vou, conheço uma pessoa que é amiga daquela menina, ela vai gostar de poder ver, pelo menos à distância, esse evento. Conversa com ela, que a gente está aqui disponibilizando isso sem você precisar sair de casa. E se tu me ajuda nos sobrenomes, a gente podia falar o nome das gurias, né? Acho que seria uma boa ideia, né? É a Cauane Franciele Weizenman. Isso aí, Weizenman. Isso, a Cristiane Queiroz Sipman. Isso aí. Também a Daiane Karine Scherner. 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 Meu Deus, olha, já ajudou no sobrenome, viu? Ah, quem mais é? Daiane, eu conheço como Minchen. Eu acho que também é Minchen. É, Daiane Minchen Schreter. Isso aí. Desirê Dil. Acho que é isso aí. A Fabline Boiaski Bueno Bender. O Bender já facilitou um pouquinho pra gente falar o sobrenome. Também a Fernanda Carolina de Carvalho. Larissa Zimmermann. A Luana Ferrari, Silvana Bigolin, agora tá facilitando os sobrenomes, né? Agora o último eu vou deixar pra ti, que eu acho que tu vai conseguir mais fácil. E a Thaís Carolina Meiners Popsin, acho que é isso aí acho também. Acho que é isso. E aí também tem um time de jurados de peso. Tem até garota verão nesse time de jurados, claro que sim. O Eduardo Macuglia, ele que é personal trainer e mister região das missões. Uau! Modéstias à parte, conheço. E é um rapaz muito simpático e muito bonito mesmo, que depois você vai poder acompanhar aqui na live também. Eles já chegaram, né? Também a Nadine Dubal, ela que foi a garota verão. Linda, maravilhosa. Garota verão 1995. E também a Paula Hickman Reis, ela que trabalha aí no digital influencer, ela esse é mundo linda, digital, né? É verdade, e vem também como empreendedora, né? E aí também o pessoal aqui da cidade, o Rodrigo Alencar Bon, que é vice-prefeito, secretário da assistência social, e a Sandra Cadori, que é diretora-geral do Grupo Somar, empreendimentos jornalísticos, time de peso. É isso aí, só um detalhe que o Rodrigo é secretário da assistência social de Três Passos. Verdade. Olha aí, começaram as torcidas. Vamos dar uma olhadinha? Vamos dar uma olhadinha? Vamos colocar o microfone para o pessoal ouvir as torcidas? Lembrando que a torcida mais animada, a torcida mais agitada, ganhou um barril de chopp. Então o pessoal vem motivado. Será que eles dividem com a gente, Maglia? Será que eles dividem? Eu não te ouvi. Será que eles dividem com a gente? Vamos tentar, né? Vamos tentar. Olha que linda noite, tudo preparado com muito carinho, tudo muito bonito. Gente, tá tudo muito bonito. As torcidas das meninas. Tudo muito organizado. Fala, Maglia, fala, Maglia. Vamos lá. Eu tinha comentado sobre os jurados. Eduardo Macuglia. Eduardo, dá um tchauzinho pro pessoal aqui. E a Paula Hickman, também, digital influencer, já chegaram. Estamos esperando ainda a Nadine Dubal, que daqui a pouquinho deve estar por aqui com a gente. Depois eu venho conversar com vocês. Meu Deus do céu, eu não consigo nem ouvir a minha voz. Mas a Daiane vai ouvir muito o nome dela por aqui. Eu tava comentando, né? Eu não consigo nem ouvir a minha própria voz, mas com certeza a Daiane vai ouvir a voz dela. Olha só que torcida linda! E olha aqui, a torcida da Silvana também. A torcida da Silvana. Pessoal animado. Eu confesso, eu tô arrepiada. É lindo, é lindo, é lindo de ver. Meu, parabéns à organização do evento. As torcidas estão muito, muito animadas e essas meninas devem estar muito, muito nervosas para chegar o momento delas. Legal, a gente vai sair da Muvuca agora e voltar para lá, porque daqui a pouco a gente vem para cá com tudo mesmo para mostrar para você o desfile dessas 11 meninas. É a escolha das soberanas da primeira FECRIS aqui em Criciumal. Estamos muito felizes, né, Gé? Que alegria! Meu Deus do céu, tá lindo, tá lindo, tá lindo.
Eu disse aí, eu quase não ouvi o que eu falava, mas eu disse é de arrepiar. E quando eu vivi esse momento, eu sei o nervosismo que causa você ver aí todas as suas pessoas, as pessoas que amam, que te amam, que te querem bem e que torcem por você. E aqui a gente está vendo que tem muita gente querida que está torcendo por essas meninas. Tomara que elas estejam preparadas e que elas façam um desfile e que elas tenham uma noite assim inesquecível, porque eu sei que isso é fantástico. E eu espero que essa motivação toda ela venha também para os shows, né? Os shows da Fecris são sensacionais. Dia 20, é dia 20 que é o Fernando Sorocaba? É dia 20. Fernando Sorocaba? Sério? Fernando e Sorocaba. Não tem pra ninguém. Fernando Sorocaba, quem já foi no show sabe, é uma vibe diferenciada, um negócio sensacional. Então acho que já dá pra ir pensando, se você não é aqui de Criciúma, garantir teu ingresso, vem pra cá, porque a festa já dá pra sentir na torcida, né? Então tá, o pessoal tá aqui perfeito, é animado. E tá com o Fernando Sorocaba, então não tem pra ninguém. E isso também segue a festa no dia 21 com o Diego e Vitor Hugo. Jéssica, que música? Meu Diego e Vitor Deus. Hugo, vai, alguém, conta. Será que alguém conhece a música Facas? Meu Deus, parceria com Bruno Marrone, Diego Victor Hugo e Bruno Marrone, uma das músicas mais rodadas na Rádio Sucesso no ano em que ela foi lançada, que foi 2020, se eu não me engano, e uma música fantástica, e claro, não só essa, né? Desbloqueado, áudio, canções lindas de Diego e Victor Hugo, que são uma dupla nacional e que estão crescendo cada vez mais. As pessoas estão cada vez mais conhecendo essa dupla. E já pensou você poder conferir um show de Fernando Sorocaba e Diego e Victor Hugo? Nossa. E eu já vou dar um spoiler para você que é nosso ouvinte da Sucesso, vai ter ingresso para sorteio, né? Eu vou Sério? Dar um spoilerzinho, assim, coisinha de leve. Como é que eu não fiquei sabendo de será que a gente ganha também? Eu espero que venha ingresso. O pessoal da Fecris, a gente também quer vir no show, tá? que fique bem claro que se precisarem de uma transmissãozinha de um show... A gente vem também, né? Bem tranquilo. A gente vem tranquilo. Não temos muita proximidade com as câmeras. A gente gosta do microfone. Mas estamos nos desenvolvendo, né, Jéssica? Isso, vamos a gente lá. Tá se virando. E o legal é estar no meio das pessoas, é estar trazendo para você que tá em casa esse momento especial que a gente tá vivendo hoje aqui. Então, é com muita alegria que a gente tá fazendo isso aqui para você hoje, para que... De certa forma, você se sinta aí na sua casa, aqui junto, na escolha dessas meninas maravilhosas que a gente vai conhecer daqui a pouquinho. André, vem aqui, tu não foge. O André, vem, ele vai? Tenta, ele não, não consegue, não vai no banheiro nada. Câmera, ele não consegue. Se desenvolva aí no mic, você que gosta de live. Cara, a gente tá agora pela espera dos jurados, né? Faltam dois jurados ainda pra compor a mesa dos jurados aqui hoje em Criciúma, né? Então a gente tá nessa espera, nessa expectativa, em instantes, no que eles chegarem, né? A gente vai estar aí começando o desfile já e a expectativa é grande. As torcidas estão animadas, é o que vale, né? O pessoal vem empenhado. Ainda mais, eu não sei se vocês estão lembrando disso, que tem um barril de chope, né? Pra melhor torcida. A Magla lembrou. Tem um barril de chope pra melhor torcida. Então a gente já percebe a vontade que as pessoas vieram aqui hoje pro público. A sede também. Me diga também uma coisa, André. Agora a gente fala do barril e fala da brincadeira, mas eu escutei o prefeito falando que já foram comercializados 70% dos estandes, né? Sabe me dizer, quem tá assistindo agora, que é empreendedor, que tem uma loja, enfim, um comércio que quer expor aqui, como é que faz pra entrar em contato? Eu gostaria muito. Eu acho que o meu comércio seria muito bem valorizado numa feira com tantas potencialidades. Tu sabe dizer isso pro pessoal que tá em casa? Com certeza, né? O pessoal que tá aí aguardando com expectativa, né? Tínhamos, nesse primeiro momento, abertura pro comércio de Criciúma, depois já de uma forma regional, mas sem dúvida, as pessoas podem estar... Meu amigo Bia Zebete, nesse momento, em frente à câmera aqui, mas tudo bem, beleza? Então as pessoas podem sim estar entrando em contato com a ACI do município de Criciúma, né, para poder reservar seu stand e de uma forma bem bacana poder estar mostrando as potencialidades, poder estar mostrando um pouco mais do seu trabalho nessa feira, que vai ter um ingresso livre, né? É importante a gente falar disso. Sério? Ingresso isso livre para feira. Para os shows, não. Show, teremos Fernando Sorocaba, teremos Diego e Vitor Hugo com a cobrança de ingressos, né? Mas para a feira, num geral, os 4 dias serão de uma forma gratuita. Nossa, legal, que legal, legal, que legal. Então, vamos lá, Jéssica. Quando nós empreendermos, a gente já sabe aonde vir expor as nossas... O que a gente iria empreender? Vamos pensar. Eu iria empreender, eu sempre tive sonho de trabalhar com material esportivo. Olha aí, então, Jéssica! Assim, se um dia eu chegasse a empreender, com certeza seria com material esportivo. E se você tem uma loja desse ramo que ainda não tá na Fecris,
tá perdendo tempo. Porque, se bem que os nossos times estão fazendo um leve fiasco, né? Hoje foi meio complicada a situação. Mas não quer dizer que você não possa trazer aí uma loja onde você tenha a camisa do Tupi, a camisa do Flamenguinho, que eu sei que o pessoal aqui curte muito. Então, com certeza, se você tem lojas desse ramo e ainda não faz parte da Fecris, ainda não tem seu stand reservado, agiliza, te agiliza, não rateia, porque 70% já foi, né? E falando em time de futebol e Tupi e jogo, o que, que foi esse Grenal, Jesus? Quá, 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 quá. Isso foram lágrimas. Não foi um Grenal, na verdade, né? Um Grenal que não teve, né? É, infelizmente, é triste a gente pensar. É complicado, né? E a violência tá tão complicada hoje em dia, muito. Nem num joguinho de futebol, né? Que coisa. Joguinho modéstia, né? Grenal. Mas assim, a gente comentávamos eu e o Luquinhas Mumba, a situação, a questão do pessoal não estar conseguindo evoluir junto com a tecnologia. Não estar conseguindo crescer junto com a tecnologia aqui. No pensamento, nas formas de pensar. E isso chega a ser decepcionante, né? O pessoal acaba tendo atitudes ainda muito antiquadas e, infelizmente, foi mais um fato que aconteceu. Mas, se você já não vai poder assistir o Grenal, assiste essa baita transmissão da Sucesso, esse super desfile. Aproveita para dar uma conferida nas gurias, né? Que é uma mais bonita que a outra, eu sei que vocês gostam de olhar. E legal, a gente já falou então do Grenal, que não foi uma coisa boa, mas agora a gente vai falar com uma pessoa bacana que trabalha com eventos já há bastante tempo, Paulo Cavalcante, ele que vem aí assumindo a frente dessa feira. É meio clichê perguntar quais são as expectativas, né? Porque a gente sempre tem expectativa boa. Mas quais são os diferenciais? Vamos contar pro pessoal que tá em casa o que você pensou, o que a equipe pensou de diferente para essa primeira Fecris aqui de Criciúma. Boa noite. Boa noite, Malha. Boa noite, Jéssica. Boa noite a todos que estão acompanhando pelo Sucesso. Na verdade, como você bem disse, né? É um pouco clichê, mas a primeira coisa, a gente está colocando muito amor em tudo que nós estamos fazendo. Nós estamos começando nesse passo. Em segundo, procurando perfeccionismo também, né? Porque é importante, são praticamente 8 anos sem feira em Criciúma, então a expectativa é muito grande de toda a população e também, por que não, dos nossos co-irmãos vizinhos, né? Nova Candelária, Buíche do Burical, Maitá, Tiradentes do Sul. Então, assim, muito carinho, muito amor, né? Muito comprometimento e com a certeza absoluta de trazer entretenimento para toda a nossa região. Que coisa boa. E me diz uma coisa, e vai ter camarote também pro Fernando Sorocaba? Vai, tem que ter, né? Camarote, né? Aquele front stage que o pessoal gosta de ficar, né? Bem na frente do palco. Então sim, provavelmente na próxima semana já à venda, muitas pessoas procurando para fazer reserva. Uma coisa importante também, questão dos estandes, 70% dos estandes vendidos, faltando praticamente quase 90 dias, né? Então estamos muito felizes, o resultado está sendo muito prazeroso. Que coisa boa, você que já vem de um meio aí de eventos, né? Então tem toda essa bagagem, então o pessoal pode esperar coisas muito boas para essa primeira Fecris mesmo, né? Tô falando por mim porque conheço. Com certeza, obrigado pelo elogio, sim, nós sempre procuramos fazer tudo milimetricamente calculado, né? Sempre procurando trazer novidades e trazer o que eu sempre digo, a experiência, né? Trazer uma experiência para as pessoas que estão no local. Então esse sempre foi o nosso carro-chefe e com certeza a gente vai continuar trabalhando dessa forma. Muito, muito obrigada. E daqui a pouco a gente se encontra aqui. Aproveito que o pessoal já está bem maluco, as torcidas, enfim. Muito obrigada e parabéns mais uma vez pelo brilhante trabalho. Eu que agradeço. Parabéns a vocês também, todo o trabalho que vocês têm feito. Muito obrigada. É uma imensa satisfação vocês estarem aqui no nosso evento. Muito obrigada. E a gente segue a nossa live por aqui. Estamos falando diretamente do Clube Criciúma, onde daqui a pouquinho 11 belas meninas, né, Jéssica? 12 as gatinhas. Agora, 12 onde agora. É que tu andava? Conta. Eu andava tomando água, porque minha garganta já tá. Eu tava comentando com o Lucas. As torcidas estão tão animadas que a gente não ouve a própria voz. Uhum. Então, assim, tá espetacular. O clima aqui dentro tá. Nossa, que bom que a gente pode mostrar isso para as pessoas que estão em casa, porque seria uma pena apenas aproximadamente 200 pessoas acompanharem esse evento tão legal que está acontecendo aqui. Mas e aí, Maglia, como é que foi a conversa com o seu Cavalcante? Ai, que coisa boa, né? O cara trabalha há anos com eventos, então é sempre bacana ter alguém com tanta expertise na área, né? Com certeza. Então se percebe até pela organização desse evento hoje.
o que podemos esperar para daqui mais uns dias aí em maio na feira, né? É, então é muito bacana, é muito legal. E eu tava pensando comigo agora, eu tô pensando na Nadine, que é ela que deve estar chegando aí daqui a pouquinho. Ah, sim, sim, deve ser ela. Eu quero conversar com ela. Como é que será que é chegar num evento depois de tanto tempo de... Porque você ainda tá fresca, eu, né? Eu ainda tô vivendo isso. É, você ainda vive. Mas alguém que em 1995 foi Garota Verão, tem a oportunidade de vir aqui ser jurada e... A vibe que deve ser, eu fico imaginando, eu entro muito na emoção do momento, né? Então, a gente tá aqui, parece que daqui a pouco, eu nunca desfilei, mas parece que daqui a pouco sou eu que vou subir lá e vai dando aquele friozinho na barriga. Não sei se o pessoal aí de casa consegue sentir a emoção que a gente tá vivendo aqui, mas é muito bacana, é muito legal. E fica o convite pro pessoal do Guia Criciúmal também, que estão nos assistindo na página do Guia também. Muito obrigada. Pelas visualizações. Se você tem alguma pergunta, alguma mensagem para enviar também, mandando, o pessoal tá controlando aqui, pode enviar mensagem. A gente vai ficar bem feliz de saber o que você tá pensando, quais são as suas emoções aí do outro lado da telinha hoje, né? Não do outro lado do só do microfone, é verdade, né? É, chega a ser engraçado, né? Como a Maglia comentou, a gente não tá acostumada com as câmeras, nós somos acostumadas a falar numa salinha fechada só com o microfone e a gente imagina o cenário, mas tá dentro do cenário. Tá vendo o que tá acontecendo. Eu falei, acabei de comentar que acredito que vocês tenham ouvido. Eu não me ouvi, mas eu acho que vocês ouviram. E eu posso ter falado por cima de você também. É, deve ter acontecido. Gente, a gente não escuta nada a não ser a folia do pessoal. Afinal de contas, clima de carnaval também, né? Mas assim... Bem lembrado, né, Gê? Estamos no final de semana do carnaval. Fim de semana do carnaval, pra onde você vai depois que você sair daqui agora? Vamos falar de vida pessoal, Jéssica Ecker, pra onde você vai? Eu vou numa apresentação com um DJ Travesseiro, com MC dupla, Soninho. MC Soninho, a dupla que eu mais adoro, que é o meu cobertor e o meu pijama, então é mais ou menos assim. Mas só pra concluir o meu raciocínio sobre o ambiente aqui, tá tão legal o ambiente, eu falei pro Matheus, comentei com vocês aqui nas câmeras, eu arrepiei, porque você sentia a energia da torcida, do pessoal torcendo, as pessoas querendo que dê tudo certo, torcendo para que aquela menina consiga um sucesso, faz com que a gente pense que não tem só coisa ruim, que não tem só guerra na Ucrânia, que não tem só problema no Grenal, disputa extra-campo, brigas extra-campo, pedradas... que tem também essa parte legal, e aqui tá muito legal, essa energia realmente faz toda a diferença, e eu que já vivi isso de perto, eu sei o que é você subir, você pisar nessa passarela e você olhar a tua mãe sentada lá, torcendo por você, sentada não, né, gritando, histérica, enlouquecida, mas isso aí é muito legal, esse momento aqui é muito legal, tomara que as pessoas saibam apreciar também a FECRIS, que vai ser um evento super legal também. E depois de tanto tempo sem FECRIS, né? Depois de tanto tempo também fechado em casa, né? Com uma pandemia, tanta coisa negativa que aconteceu, tantas pessoas bacanas que perdemos ao longo desse Covid-19, que virou 20, que virou 21, que ainda é uma realidade, mas graças a Deus, aos poucos, com a vacinação, né? Muita coisa vai mudando, então... Ter a certeza de que ali em maio poderemos desfrutar de grandes shows, da companhia um do outro, faz tudo valer a pena de novo, né? Faz o olho brilhar. Agora carnaval, né? A possibilidade de pular carnaval de novo, né? Clube Buricá hoje à noite, em 3 de maio também, com super carnaval, com indústria musical, com vários DJs, ambiente interno, ambiente externo. E a possibilidade de poder viver isso de novo é impagável. Então, para você que hoje está em casa, que não conseguiu garantir o ingresso para estar aqui, as lives também vieram bem nesse momento de pandemia, né? Então, que bom! Foi mais uma tecnologia que veio para aproximar as pessoas num momento difícil. Mas agora, poder voltar... estar perto das pessoas, né? Ter essa possibilidade, então tem que aproveitar. Então fica mais uma vez o convite em maio, essa super feira aqui em Criciúmal, tá para todo mundo e entrada gratuita ainda, né, Jéssica? Que mais se pode querer da vida, Gente, você comentou sobre o carnaval. Perdão, gente, a minha voz tá meio complicada a situação. Mas você comentando aí sobre o carnaval, tantos eventos de carnaval que retornaram, alguns não 100%, mas enfim,
Eu pensei também na Expo Agro, que está acontecendo, e é também uma feira. Como é bom estar podendo visualizar eventos como feiras, porque as feiras movimentam o comércio, e comércio é economia. Então, muito além das festas, que a gente estava com muita saudade, a gente estava também com saudade de movimentar a economia dos municípios. E Cristiúmal, que tem tantas potencialidades, que tem tanta chance de se tornar ainda mais forte, tem tantos setores fortes, é muito bom poder visualizar aqui, aí para frente, uma feira tão importante, uma feira tão legal, com atrações nacionais e com entrada gratuita, né? Entrada gratuita é uma coisa que a gente tem que ressaltar. E eu, fazendo um parênteses, eu acho que a gente vai conseguir o ingresso. Eu acho que com aí o Paulo, agora eu vi sucesso no nosso ingresso. É. E o pessoal não para de chegar, o pessoal muita feliz. Eu chegando. Digo assim, ó, é tanta mulher bonita nesse Cristiúmal. Que é só verdade. 11 na passarela até é modéstia, viu? É verdade. Porque, nossa senhora, pessoal muito bonito, todo mundo muito bem vestido. Que cidade maravilhosa. Aonde que vai ser o lanche depois pra gente olhar mais essa cidade maravilhosa, hein? A gente vai ter que fazer um... Aí você... Né, Matheus? Aí você fala, você pede lá pro Matheus. Pode até ir atrás da câmera, se precisar. Eu vou lá. Mas é verdade. Eu tava comentando também antes que eu vi as meninas no banheiro. A gente chegou bem cedinho aqui, era mais ou menos 6 horas da tarde. Eu e o Lucas já estávamos começando a montar os equipamentos e nós já pudemos visualizar as meninas que estavam se arrumando, algumas ainda com o chinelinho no pé, toda montadona, toda vestido, linda. Maquiagem, o chinelinho no pé, porque estavam se organizando. E aí mas quando eu bati o olho na decoração, no ambiente, no lugar, como ele tá bonito, como ele tá acolhedor, já foi uma coisa que realmente chamou a atenção. E aí, quando o pessoal começou a entrar, aí eu pensei, Jéssica, eu acho que você tem que ir pra casa trocar de roupa. Porque você tá deslocada. Porque realmente o pessoal tá... Não, tá lindo. Tá assim, ó, na beca, como chamam. Tá muito legal. E é muito bom ver as pessoas podendo estar vivendo isso de novo, né? É verdade. É muito legal. E eu tava pensando, avaliando a situação aqui, além dessas meninas estarem desfilando... Por serem soberanas, né? Para serem soberanas, tem a questão das digital. Como é que é? Digital influencer, né? Como é que funciona isso aqui? Até? Vamos dar uma olhadinha. Vamos pegar o nosso protocolo, né? Porque é muita informação, é muita informação. A gente não tá a par de tudo que vai rolar. Se fosse o André, ele saberia de cabeça tudo, né? De cor salteado. Mas ele a tá princípio essas moças chegou a Nadine Dubal. Chegou a Nadine. Chegou ela. Chegou ela, linda, maravilhosa. Nadine, já vem aqui que eu te corre quero. Pra cá, corre Nós pra estamos cá. Numa live ao vivo pro Grupo Cê Comunica, Rádio Sucesso, Guia Cristiúmal. E eu tava esperando você chegar porque eu disse: uma mulher linda desse jeito, que foi garota verão. Como é que é a sensação de hoje vir aqui acompanhar esse momento que você entende ali no teu coração o que é essa emoção para elas? Boa noite, tudo bem? Boa noite, um prazer enorme estar aqui com vocês. Eu falei pro Paulo agora, o secretário, ali, eu saí de manhã, eu tô viajando desde amanhã, né? E por isso cheguei neste momento aqui. Até gostaria de ter estado anteriormente aqui já e não consegui realmente por falta de agenda. Mas assim, ó, a reação que as meninas têm e o sentimento é indescritível, né? Então é só a gente passando mesmo por um momento como esse para saber. Eu tenho muito respeito, né, por cada uma que se apresenta ali para poder levar o nome do município adiante, né? E isso é extremamente importante para o município também. Faz com que as pessoas visualizem, né, um município que é lá do interior. Por exemplo, eu venho da fronteira, eu sou lá de São Borja, né? Então eu me recordo que naquela época São Borja foi o centro, né, por ter um título estadual. E representar uma feira hoje, de levar o nome do município a muitos outros e poder captar essas imagens e essa visão para cá é extremamente importante. Então, assim, ó, eu quero deixar meus parabéns ao município, principalmente por ter tido a coragem de fazer um evento como esse no momento pelo qual nós passamos, né, e que a gente já vem desde um tempo receoso de fazer. Eu fui presidente da última feira que aconteceu em Ijuí, que é a Expo Ijuí Fernandi, e há 3 anos atrás. Então, o Ijuí não teve a coragem esse ano que vocês estão tendo de fazer uma feira para o município. Então, parabéns a todos que estão participando e envolvidos nesse evento.
muito obrigada. É uma imensa alegria poder mostrar pro pessoal que tá em casa um pouquinho da tua beleza, do teu carisma. E eu sei que o pessoal tá te esperando lá. Eu vou te deixar, mas depois eu vou te achar de novo, viu? Mas muito obrigada, muito obrigada. Nossa, queridíssima senhora, Nadine, linda, que mulher, maravilhosa, né? Obrigadão. Obrigada, e Nadine. Aí, então, depois a gente vai conversar com o Macugla e com a Paulinha. Eles que também têm... Dá pra sentir energia, né? É, parece que é uma assim. Aura, assim, é diferente, né? E é isso que a gente vai viver hoje aqui com essas meninas também. Isso aí. Mas então, gente, chega de fazer suspense, chega de blá, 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 de conversa da Magli e da Jéssica. Vamos conferir esse desfile? Agora que a Nadine chegou, acredito eu que tenha sido... a última jurada que faltava ainda para compor a mesa de jurados. Então a gente vai se encaminhar, posicionar as nossas câmeras para que vocês vejam dos melhores ângulos o desfile das meninas. Eu e a Maglia vamos tomar uma aguinha, vamos dar ficar uma quietinha. Conferida. Vamos dar uma conferida no desfile. E aí com certeza vai começar esse evento super legal e você está super convidado para participar. Por enquanto, obrigada pela tua audiência, obrigada a você que compartilhou a live, que está mostrando para outras pessoas o trabalho da Sucesso, que para nós isso também importa e muito. Então valeu, vem, pessoal. Ótima Vamos lá? Noite. Vem, ótima noite. Vamos embora. Tchau, tchau.
bad like that. Bad me look like this, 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 this. Bad me look like this. Take it back like that. Bad me look like this, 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 this. Som, DJ! E a gente tem 11 lindas meninas aguardando por essa noite. O coração batendo a mil aqui do meu lado. Que noite! Senhoras e senhores, está no ar, através do Facebook, do Guia Criciúmal e da Sucesso FM. Está no ar para vocês que vieram assistir conosco essa noite tão especial. A escolha das soberanas da primeira FECRIS, meu povo! Vem! Chama! Maravilha! Daqui a pouquinho a gente vai ver quem que vai tomar o chopp hoje aí, tá? Logo mais. Por enquanto a gente tem um monte de coisa pra falar aqui. Tem bastante coisa, mas vai ser bem rápido, né? Não vamos enrolar tanto, no máximo umas 5 horas, né, Pablo? Umas 5 horinhas, depois tem banda, depois tem DJ. Pode ser? Pessoal, no mais, me chamo André Klein, com grande alegria a gente está aqui hoje para representar para vocês a beleza da mulher criciumalense, a simpatia, a elegância dessas meninas que têm se preparado há tantos dias com amor, com dedicação. E hoje estão aqui para fazer a diferença nesse palco que vocês estão vendo aí. Sem dúvida, uma noite para ficar na história de Criciúmal. Criciúmal merece uma noite dessas. E teremos de 19 a 22 de maio a primeira FECRIS que eu vou falar para vocês. Tá? De 19 a 22 de maio no Parque de Exposições de Criciúmal, a FECRIS, uma feira voltada para negócios, valorizando o comércio e o agronegócio regional. Contará com dois grandes shows nacionais. Dia 20 de maio, nada mais, nada menos do que Fernando e Sorocaba. Dia 21 de maio, Diego e Victor Hugo. É, meu povo. Nesse momento, gostaríamos também de saudar a presença das nossas autoridades. Saudamos os convidados aqui presentes, prefeito Marco Aurélio Nedel. Presidente da Câmara de Vereadores, Janice Benatti. Primeira-dama, Vera Lúcia Nedel.
Representante da ABMEC, nossa amiga Luciane Schneider. Representante do nosso Hospital de Caridade, Rafael Brackmann. Demais secretários aqui presentes, imprensa regional que também nos acompanha nesse momento. Lembrando que estamos ao vivo através do Facebook do Guia Crismal e da Rádio Sucesso FM, também na página da FECRIS. É, estamos aí já batendo 500 espectadores nesse momento também através do Facebook. E aos nossos patrocinadores oficiais da FECRIS, que fazem parte dessa história de sucesso, Sicredi e Sicoobi, nosso agradecimento também. Também fizemos menção à comissão organizadora, presidente senhor Paulo Cavalcante, pode passar aqui, rapaz, que vai falar daqui a pouquinho. Nosso agradecimento também à vice-presidente, senhora Luana Martins Kist. Primeiro tesoureiro, senhor Rodrigo Douglas. Segundo tesoureiro, senhora Natasha Osândia Fraga Cooper. Primeiro secretário, senhor Eduardo Luiz Biazebete. E segundo secretário, senhor Diego Xu. Jurídico, senhor Paulo André Caos. Neste momento, esse rapaz aqui do meu lado, que tem uma experiência enorme em eventos, e hoje fala dessa responsabilidade, meu amigo Paulo Cavalcante, o Carioca, como todos o conhecem, da primeira FECRIS, para trazer de volta essa feira que Crismal merece. Boa noite, Paulo. Boa noite, André. Boa noite a todos os presentes. Primeiro, uma imensa satisfação, uma grande responsabilidade também, né, André? Como você bem mencionou, praticamente 8 anos sem feira, né? Muitos que aqui estão eram bem novos, nem puderam acompanhar. Eu quero dar os parabéns para as meninas que com certeza estão me ouvindo lá, vocês são muito corajosas, vocês se empenharam bastante, eu tenho certeza absoluta que vocês serão recompensadas, cada uma de sua forma. Agradecer também os jurados que vieram de fora, Nadine, Paula, Rodrigo IP, Eduardo, Sandra. Agradecer a todos da diretoria que estão nos acompanhando. Agradecer ao prefeito Marco Aurélio Nedel, que acreditou nesse projeto também desde o início. Agradecer a toda a imprensa que também está aqui nos acompanhando e todos os ouvintes. Como você bem disse, André, eu não vou me estender muito, porque aqui o foco hoje, na verdade, é as escolhas das soberanas, exatamente são elas. Então, mas eu não posso deixar de dizer que nós vamos trabalhar bastante, com muito amor, com muito carinho, com muita dedicação, para que essa feira saia da melhor maneira possível. Nós nos cercamos, né, de incríveis parceiros, e a gente tem certeza absoluta que tudo vai sair da melhor maneira. Portanto, como você disse anteriormente também, Crismal merece, Crismal pode e Crismal terá mais. Esse é o primeiro grande ato e nós com toda absoluta certeza estaremos trabalhando bastante para que cada vez mais Crismal receba grandes eventos de grande qualidade. Perfeito. Nossa saudação, Paulo Cavalcante Carioca, presidente da primeira FECRIS. Agradecemos dessa forma, Paulo, a comissão, e a gente chama aqui para frente também o prefeito municipal, Marco Aurélio Nedel, para fazer o uso da palavra. Chega mais, prefeito. Boa noite, meu povo de Crismal. Tá fraco. Boa noite, meu povo de Crismal. Vendo essa presença maciça, eu pergunto a vocês, será que Crismal estava precisando? Será que Crismal estava à espera de uma nova feira? A resposta é de vocês. Acho que nós acertamos, então, em realizar esse trabalho. Meus amigos, meu povo de Crismal, gostaria de fazer inicialmente, então, uma saudação a nossa presidente Janice Benatti, presidente do nosso Legislativo Municipal, e aos demais vereadores que aqui se fazem presentes. Tá? Saudar o nosso amigo vice-prefeito de Três Passos, pastor IP, que é um dos jurados hoje à noite. Muito obrigado pela sua honrosa presença. Saudar os nossos secretários, o Paulo Cavalcante, quem mais? Mas os secretários municipais, a Vera, que está aqui presente, né? A Sirlei não pôde vir, justificou a sua ausência. Nossos assessores, o tenente Paulo André Caos,
a Vanessa Schumacher, tá? E os demais membros da administração municipal, nossos parceiros lá do dia a dia, ok? Saudar os membros da comissão organizadora, tá? Todos eles, tá? As 11 candidatas, depois nós vamos falar um pouquinho mais sobre elas, aos jurados que vieram de outras cidades aí, muito obrigado, a Nadine, depois nós vamos conversar um pouco mais, nos conhecer melhor, né? Aos familiares das 11 candidatas que estão aí, as torcidas organizadas, ok? Aos nossos amigos da imprensa e aos internautas que nos acompanham, né? Pelo Guia Criciúmal, pela Rádio Sucesso FM. Já estamos em 500 internautas. Inclusive, eu passei a mensagem para as minhas filhas, que estão em lugares diferentes, uma delas, inclusive, no Canadá. De repente, ela é uma delas que está assistindo aqui. E, meus amigos, senhoras e senhores, uma boa noite a todos. Sejam todos muito bem-vindos, né? E é uma noite assim, eu não vou me estender no discurso. Hoje, o objetivo é outro, tá? Mas eu preciso fazer alguns agradecimentos. A comissão organizadora, tá? Paulo Cavalcante, que aceitou ser o presidente, a Luana Martins, vice-presidente, o Rodrigo Ruver, tesoureiro, Natasha Cooper, segunda tesoureira, o tenente Paulo André Kals, o Diego Chu, nosso secretário de planejamento. Será que eu esqueci alguém? E o Biasibete, o Eduardo Biasibete. Porque todos eles, meus amigos, têm as suas atribuições, os seus trabalhos, e aceitaram esse desafio. Uma promoção dessa envergadura, desse quilate, como é uma feira, precisa necessariamente contar com o trabalho voluntário de muitos abnegados. E essa comissão aceitou o desafio. A gente já pode dizer que é um sucesso essa nossa primeira FECRIS, com mais de 70% dos espaços vendidos, comercializados, isso há 90 dias, 80 dias da feira, tá? Então é certo que nós teremos uma feira histórica, tá? As 11 candidatas, corajosas, guerreiras, vencedoras, todas as 11 venceram, tá? Porque aceitaram esse desafio. Assim como o prefeito Onedo e sua esposa trabalham de graça para o município, elas deram muito de si para o município de Criciúmal, em aceitar esse desafio de vir aqui, desfilar, enfrentar todos vocês, enfrentar a prova oral, a prova escrita. Tá? Então elas saem daqui vencedoras, independente do resultado de quem será consagrada a rainha, a primeira ou a segunda princesa. E vocês, familiares, estão todos de parabéns por terem dado esse incentivo. Né? Elas deram muito de si para Criciúmal, tá? É muito importante esse trabalho das 11 candidatas. Eu gostaria até, fazendo uma prévia aí, para sentir a torcida, né? Sentir a torcida de cada uma delas, vou nominar cada uma delas. Vamos ver como é que está aí a torcida. Então, a Cauane Weisman, nosso agradecimento. A Cristiane Spiman. A Daiane Scherner. A Daiane Schroeter. Que maravilha. A Desiree Dill. A Fabline Bender. Aí, legal. A Fernanda de Carvalho. A Larissa Zimmermann. A Luana Ferrari. A Silvana Bigolin. E a Thaís Popsin. Parabéns a essas torcidas animadas, tá? Vai ser uma noite memorável, será uma feira histórica
vocês não tenham dúvida disso. Agradecer também aos empresários, porque durante a nossa caminhada, minha e do Luiz, e eu devo aqui justificar a ausência do Luiz, porque o Luiz está num outro evento, que eu inclusive mais tarde terei que ir também. Bodas de ouro de 50 anos, né? De um casal de amigos nossos, e mais tarde eu terei que ir para lá também. Então, o meu vice Luiz Vermaier só não veio por esse motivo. Tá? E na nossa caminhada de 2020, nós percebemos esse clamor do povo de Criciúma por uma feira, por uma nova feira. Já iriam completar esse ano 8 anos sem uma feira. Então, nós entendemos isso, achamos que valia a pena enfrentar o desafio, né? Temos na nossa equipe pessoas com experiência nessa área, é o caso do Paulo, da Vanessa, né? E juntando com outros profissionais abnegados aí, nós vamos conseguir sim fazer uma bela e uma memorável feira. Tá bom, meus amigos? E por fim, agradecer então aos nossos patrocinadores, tá? Sem a figura do empresário, do patrocinador, não tem feira. Tá? Nós queremos a feira, eles querem também. Mas o empresário tem que estar lá com seu estande e já estamos com mais de 70% dos espaços vendidos. Então é um sucesso garantido. Tá bom, meus amigos? Mas o objetivo hoje é outro, não é para discurso político. Uma boa noitada a todos, um ótimo final de semana. Não esqueço da programação de amanhã. O Serginho Moá estará... depois a banda Madu, tá? É um investimento que nós estamos fazendo, porque todos nós merecemos um pouco de diversão depois de 2 anos de pandemia e dessa seca terrível que se abateu sobre nós. Um grande abraço a todos, muito obrigado. Maravilha! Depois da fala do prefeito Nedel, a gente gostaria de fazer menção também, né? Acho que ansioso está todo mundo, está ansioso aqui. Ou tem alguém com o coração tranquilo hoje? Alguém tomou uma maracujina aí? Um chá de melissa? Skol estão tomando aqui na frente que eu vi, né? Mas eu acho que tem muita gente ansiosa, mas as meninas estão mais. Eu já vejo que elas estão apontando por ali, né? Mas vou segurar mais um pouquinho para fazer menção... a nossa organização também, Luana Martins Kist, a Vanessa Schumacher e também a Iana Voss, né, que fazem tudo acontecer por aqui, junto, é claro, com uma grande equipe ao seu entorno, mas sem dúvida nossos aplausos também às nossas organizadoras aqui, pessoal. Nesse momento, a gente gostaria de convidar os nossos jurados para fazer parte daquela mesa ali que vai escolher as 3 representantes do nosso município. Primeiramente, chamo Eduardo Macuglia, personal trainer, Mister Região das Missões 2022 e candidato ao Mister Brasil 2022. Nossos aplausos. Nesse momento também convidamos a nossa outra jurada, Nadine Dubal, presidente da Expo Ijuí 2019, empresária e garota verão 1995. Nesse momento chamamos à mesa Paula Hickman Reis, empreendedora e influenciadora digital. Dando sequência à formação da mesa de jurados, chamamos Rodrigo Alencar Bonglink, vice-prefeito do município de Três Passos e vice-presidente da FEICAP. De jurados,
Sandra Cadori Clara, diretora-geral do Grupo Somar Empreendimentos Jornalísticos. Após a apresentação dos nossos jurados, nesse momento eu vou estar explicando para vocês de que forma vai estar funcionando a avaliação das nossas candidatas. A noite total, a nota total da nossa noite será de 30 pontos, tá? 30 pontos. Atitude, segurança e desenvoltura, valendo 5 pontos. Elegância, 5 pontos. O desfile, 5 pontos. Simpatia e naturalidade, 5 pontos. Beleza, 5 pontos. Fala a apresentação, também 5 pontos, fechando então estes 30 pontos. DJ, sobe o som porque depois é com elas. Sobe o som aí. Curtindo essa noite tão especial aqui no Clube Cristiumal, estamos ao vivo, são mais de 600 pessoas nos acompanhando no Facebook da Rádio Sucesso FM, Guia Cristiumal, Fecris, Grupo C Comunica, gerando as imagens nessa noite especial por aqui também. Pessoal, nesse primeiro momento, acontecerá então o desfile coletivo. E na sequência, o desfile individual com a apresentação de cada candidata. Então a gente vai estar dividindo o nosso desfile em dois, tá? Então nesse momento, as 6 primeiras candidatas, as soberanas da primeira Fecris, que eu chamo ao palco. Cauane Franciele Weitzmann, representando a empresa Ângela Modas e Acessórios. Cristiane Queiroz Sipman, representando a empresa Klein Cereais. Cadê a torcida da Cauane aí? Cristiane ao palco, torcida da Cristiane. Chamamos Daiane Mintin-Schreter, representando a Rosa Choque. Nesse momento, Daiane Karine Scherner, representando a empresa Barbearia Ritter. E a torcida! Nesse primeiro desfile coletivo, né? Depois individual. Nesse momento chamamos Desirê Dil, representando a empresa Casa da Noiva. Cadê a torcida da Desirê? Fechando por aqui, Fabline Boiaschi Bueno Bender, representando a empresa Loja da Cris. Cadê a torcida da Fabline?
Mas a gente tem ainda mais 5 candidatas belíssimas ao posto de soberanas da primeira Fake News. E com vocês, Fernanda Carolina Netter de Carvalho, representando a empresa Multi10. Cadê a torcida? Larissa Zimmermann, representando a empresa Agrotec Relan. Cadê a torcida da Larissa? Chega a passarela, Luana Carini Cron Ferrari, representando a empresa Uzi Technology. E a torcida? Sobe ao palco, Silvana Brinkman Bigolin, representando a empresa Decore Festas. O nosso desfile coletivo, Thaís Carolina Meiners Popsin, representando a empresa Virtual Telecom. Cadê a torcida aí? Apesar dos pesares, o Grenal não saiu, né? Mas a nossa live agradece também, né, Vanessa? Chegando a 750 pessoas, nosso abraço aos internautas que nesse momento nos acompanham no Facebook da Sucesso e do Guia. Bacana? Acho que está todo mundo impressionado com as nossas representantes, né? Mostrando um pouco da beleza da mulher gaúcha, um pouco da mulher cristiumalense, sem dúvida. Uma noite espetacular em que 11 candidatas já subiram ao palco, mas nesse momento teremos o desfile individual, onde cada uma das candidatas irá subir na passarela para avaliação individual dos jurados. Após o desfile, as candidatas irão fazer a sua apresentação e responder a tão importante pergunta: por que eu quero ser soberana da primeira FECRIS e representar o município de Cristiumal? Estão preparados? Então a primeira candidata vai chegar para a passarela nesse momento. Chamo Cauane Franciele Weitzerman. Cauane. Are you ready to rock?
Meu nome é Cauane, eu sou natural aqui de Cristimal e eu quero ser uma soberana para representar o povo trabalhador e honesto que reside aqui. Muito obrigada pela atenção e uma boa noite. Prazer para todo mundo poder te ver, uma menina bonita, elegante, podendo querer representar e levar o nome da tua cidade adiante. Eu queria que tu contasse um pouquinho para nós o que tu gosta de fazer. E eu, por exemplo, é a primeira vez que eu vim a Criciúmal, né? Já de, claro que eu cheguei à noite, já vim de uma viagem de Porto Alegre hoje, mas já me encantou a cidade. Tá, então, duas coisas, o que tu gosta de fazer nas horas vagas e aonde tu me levaria? Qual o ponto turístico da tua cidade que tu me apresentaria e por que esse que tu escolhes? Bom, dois pontos turísticos aqui de Criciúmal. Um ponto que eu gosto muito é a praça. Eu gosto de passear com a minha família, sentar, tomar um bom tererê, um mate e levar as crianças para brincarem. Uma outra coisa que eu costumo fazer com os meus amigos é sair para jantar. Não é sempre costumeiro, porque eu sou uma menina mais de casa, mas eu gosto muito de levar meus amigos para jantar. Bom, eu te convidaria para ir até a praça, tomar um mate, comer uma pipoca e levar as crianças, claro, sobrinhos, amigos, convidar todas as pessoas. Ali é um ponto que tu veria principalmente a honestidade que tem o nosso município. A simpatia, porque é um povo muito acolhedor. Muito obrigada. Anos, filha de Irinato Shipman, em memória, e Lúcia Queiroz Shipman, é a representante da empresa Klein Cereais. Na passarela, Cristiane Shipman! Boa noite a todos. Boa noite aos jurados. Sou Cristiane Queiroz Sickman, tenho 28 anos. Sou formada em pedagogia, natural de Criciúmal e atualmente trabalho no comércio local. Sou uma pessoa simpática, alegre, trabalhadora e estou hoje aqui me colocando à disposição para representar a nossa primeira FECRIS e juntos levar o nome dessa cidade conhecida como Criciúmal, a cidade sorriso. Estar hoje aqui já é uma grande realização de um sonho, pois passei por muitas dificuldades e não desisti. Hoje eu me sinto uma mulher preparada para representar a nossa primeira FECRIS, que tenho certeza que será um evento de grande sucesso e de muitas histórias. Aproveito o momento também para deixar aqui os meus parabéns a Criciúmal, que estará completando 67 anos de emancipação. Parabéns, Criciúmal. Obrigada pela atenção. Just back.
Cristiane, tudo bem? Me diga um pouquinho, conta um pouquinho da tua história e o porquê do teu interesse de estar hoje aqui, né, representando a cidade, e também qual que é o teu maior sonho e o que te motivou a estar nessa noite. Eu sempre gostei de passarela, da moda, e para mim está sendo uma honra poder representar um pouquinho e assim passar um pouquinho da nossa cidade para a nossa região, para o nosso povo, que é um povo guerreiro, de grandes histórias e batalhador. Eu sempre tive esse sonho, pois eu participei de vários concursos do Garota Verão, gosto muito, e eu me senti apta para poder participar hoje e representar a nossa feira, que será a primeira FECRIS, que acontecerá aqui no dia 19 a 22 de maio, no município de Criciúma. Chamo a passarela, Daiane Mintin-Schreter. Filha de Jaime Schreter e Roseli Schreter. Ela é a representante da empresa Rosa Choque. Na passarela, Daiane. Gostaria primeiramente, então, de cumprimentar aos nossos jurados, as autoridades presentes, a imprensa, toda a população que nos acompanha tanto fisicamente quanto pela nossa live. Me chamo Daiane Mintin-Schreter, eu tenho 19 anos e eu quero, nesta primeira FECRIS, poder representar a essência do nosso povo cristimalense, além de levar a força do nosso comércio, da nossa agricultura, além de Cristimal, pois sei que ele merece estar novamente em destaque, levando as suas potencialidades de norte a sul. Eu orgulho-me muito de ter chegado até aqui, pois sei que junto com as demais 10 candidatas, somos todas já vencedoras. E quero me pôr à disposição de levar toda a humildade e responsabilidade para a nossa cidade. E quero entregar todo o meu esforço para poder dedicar a Cristimal e representá-lo da melhor forma. Muito obrigada e, como diria em nossa etnia alemã, Dankeschön. É um privilégio para nós, eu tomo a liberdade de falar em nome da mesa, né, de estar hoje aqui para escolher três belíssimas meninas, eu digo, né, porque todas são meninas, vem com essa essência de menina. Mas eu, como eu sou de fora, eu queria que tu me respondesse o que me faz vir para a feira, o que as pessoas de fora, quem não são daqui, quem é daqui conhece, quem não é. Se tu fosse para algum lugar representar a tua cidade e tu tivesse a oportunidade de convidar, qual é o merchandising que tu faria para a tua cidade? Com certeza, uma grande referência de Cristimal é a hospitalidade deles, porque é um povo muito simples e humilde. Então,
quando alguém vem para Cristimal, isso é um ponto muito forte, que é o povo acolhedor. Então, Cristimal tem muito a oferecer, além dos seus pontos turísticos, além das suas belezas, das suas tradições, com certeza é a essência do nosso povo, da forma com que nós nos transparecemos para as outras pessoas, que com certeza é um diferencial enorme e com certeza trará muita gente para a feira, além de todo o agronegócio e a nossa agricultura, que tem muita ênfase nesse município. Anos, filha de Ademir Scherner e Márcia Scherner. É a representante da empresa Barbearia Ritter na passarela. Contigo, Daiane! Boa noite, jurados. Boa noite, público em geral, tanto virtual quanto presencial. Meu nome é Daiane Karine Scherner, tenho 23 anos, sou professora e psicopedagoga. Nasci e cresci aqui no município de Criciúmal, conhecido também como Cidade Sorriso. Sou de família simples, que honra e vivencia a cultura alemã. Um dos meus legados, então, que me trouxe até aqui, além de representar a Barbearia Ritter, do meu companheiro, posso traduzir em uma única frase. Se não puder fazer tudo, faça tudo o que puder. Eu acredito que isso seja o que mais me atrai, porque eu sou uma pessoa que me desafio como pessoa e como mulher. Também acredito que representar a primeira feira, primeira FECRIS do município de Criciúmal, é uma oportunidade única, uma oportunidade no qual podemos apresentar um pouco mais do nosso município, da nossa cultura, da nossa história, da nossa agroindústria, do nosso agronegócio e também do nosso empreendedorismo. Trazer também um pouco para o povo criciumalense um pouco mais de esperança. Esperança por crescimento, por desenvolvimento e também por reconhecimento. Deixo aqui a minha honra e meu agradecimento em fazer parte desse evento tão lindo, tão bem planejado. Conto com o apoio de vocês, jurados, e desejo a todos uma ótima noite e um ótimo baile. Prefeito Medeu, tu tem uma concorrente para as próximas eleições, hein? Daiane, eu vi que tu falaste bastante de ti, né? E tu te expressa muito bem. Eu gostaria de saber de ti o que, se hoje tu fosse te apresentar como pessoa, gostaria que tu falasse três qualidades e três defeitos que tu tens. Bom, né, pessoal? Eu acho que eu vou começar pelas qualidades, por favor. Eu sou uma pessoa muito, muito, muito persistente. Eu me admiro também por isso, porque às vezes a gente, até o início desse concurso, eu dizia não, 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 né? Mas eu sou muito persistente, eu vim até o final, estou aqui hoje. Outra qualidade, sou sincera, gosto muito de sinceridade. E outra qualidade também é que eu tenho muita força,
muita garra. Eu acredito que isso vem, eu não sei explicar de onde vem, mas vem lá de dentro. E eu me admiro também por isso. Defeitos! Eu sou muito teimosa. Sou muito teimosa, ando competindo até em casa por teimosia. Mas é bom, sabe? Não é tão ruim, porque nem sempre eu perco. Sou teimosa, sou... que mais? Perfeccionista demais. Eu acho que eu poderia ser um pouco menos, e aí eu conseguiria levar tudo um pouco mais tranquilo, né? Mais um defeito... me criticar quanto ao meu trabalho. Busco sempre entregar o meu melhor, entregar para as minhas crianças, ser para as minhas crianças, para os meus alunos, um exemplo, porque eu acho que eles nos veem como um espelho, né? Então, eu acredito que transmitir para os meus alunos um pouco de respeito, de empatia, saber acolher as crianças, eu acho que para mim é um ponto crucial. Então, isso eu queria ser um pouquinho menos, porque eles não são meus. Mas eu quero muito o crescimento de todos. É isso. Agradecer os nossos internautas, são mais de 870 pessoas nesse momento. Pessoal que puder compartilhar lá também, a gente agradece. Nossa menção também aos nossos amigos internautas. Pessoal, chama a passarela mais uma candidata. E ela se chama Desirê Morgana Dil. Filha de Celso Dil e Leonida Rotti, representando a empresa Casa da Noiva, na passarela, Desirê Dil. Boa noite, jurados. Bom, eu me chamo Desirê Morgana Dil, tenho 18 anos e estou aqui com um propósito. O meu propósito é poder representar a legitimidade e a força de Criciúmal. Eu quero poder representar o meu povo, o povo criciumalense. Quero poder trazer oportunidades para cá, abrir caminhos a Criciúmal. E quero poder fazer isso da melhor maneira possível. Estou aqui, ciente das responsabilidades que eu terei, mas também sei que os aprendizados serão indispensáveis para a minha jornada. Muito obrigada. Todos que estão aqui, é um privilégio e uma responsabilidade para nós também estarmos escolhendo dentre vocês 11, 3. E com certeza percebemos beleza, elegância, mas dentro daquilo que já as meninas colocaram e também meu amigo, um pouco mais assim de você, um pouco mais sobre, para nós conhecermos um pouco mais você, por que nós deveríamos realmente dar o voto maior para você? Né? O que que... dentro desse contexto, assim, como é que você se apresentaria para fora, para Criciúmal, como falado antes? Fala um pouco mais de você nesse sentido. Né? Eu sei que você se apresentou, falou um pouquinho, mas um pouco mais com profundidade, um pouco mais com clareza ainda. Pode ser? Bom, por que eu deveria ser escolhida? Eu acredito que tudo tem o seu lado positivo. Sou uma pessoa muito otimista, né? Eu sou uma pessoa também disciplinada.
quando eu proponho algo para mim, eu sei que eu vou cumprir. E eu sei que é isso que eu quero aplicar na corte cristianalense. Atualmente, eu trabalho como babá. Também sou tesoureira do Léo Clube Cristiumal. E estou até começando a ilustração de um livro. Então, é uma rotina completamente diferente que estou tendo. Muita coisa nova. E eu gostaria de poder dizer que eu me sinto muito grata por estar aqui, porque sei que é uma oportunidade muito especial. E até aqui eu já tive vários aprendizados que eu vou levar para o resto da minha vida. Muito obrigada. Filha, quando chegamos a 900 internautas, chamamos a passarela da primeira FECRIS, Fabline Boiaschi Bueno Bender. Bender e Márcia Boiaschi. É a representante da empresa Loja da Cris, na passarela, Fabline Bender. Jurados, as autoridades e todos aqui presentes. Gostaria de começar agradecendo a todo mundo que torceu por mim e me apoiou nessa fase. Agradecer a minha família e os meus amigos. Agradecer também a minha patrocinadora, Cristiane Becker, por me ajudar a estar aqui hoje e confiar no meu potencial. Seria uma honra a representar a beleza, a simpatia, a inteligência e a força da mulher cristianalense. Eu vejo essa oportunidade como uma forma de mostrar para todos o amor, a admiração e o orgulho que eu sinto pela nossa história. Mostrar a toda a região o potencial da nossa cidade, o seu progresso, a sua cultura e como é uma cidade acolhedora. Mostrar também a minha dedicação, o meu comprometimento e que vim para fazer mudança. Quero fazer projetos, trabalhos sociais para tornar o município ainda melhor. Gostaria de finalizar dizendo que nenhum objetivo é impossível de realizar se a sua vontade de vencer for maior. E eu já me sinto uma vencedora por chegar até aqui, por todo aprendizado e experiência que adquiri ao longo dessa caminhada. Uma boa noite e obrigada a todos. Olá, Fabline. Tudo bem? Tá nervosa? Um pouquinho. Então, a gente vem num processo, né, no mundo todo, numa pandemia, né, num processo aí que fez a gente pensar em muitos quesitos, né, pensar em valores, em princípios, no ser humano e nos reinventar. Nesse processo, você ainda, quero a sua opinião, a gente acredita ainda no ser humano, a gente acredita no mundo melhor, acontecendo vários fatos na nossa sociedade e porque, como as outras candidatas colocaram, né, Criciúma é uma cidade acolhedora. Então, fala um pouquinho para mim da sua opinião perante a isso. Você acredita ainda no ser humano? Sim,
Eu acredito que todas as pessoas têm o seu lado bom, que todas as pessoas temos empatia uma com a outra, de se preocupar com o cuidado dos outros, se tem uma pessoa doente na família, de valorizar isso. Porque ninguém quer perder uma pessoa especial, uma pessoa importante para você. Então, eu acho que todo mundo devemos valorizar a sua vida, a vida do outro e a vida de todos. Maravilha! Vem aí a primeira FECRIS. Estamos nessa noite especial com a escolha das nossas soberanas. Neste momento, chamo a passarela Fernanda Carolina Netter de Carvalho. Seis anos, filha de Seferino de Carvalho. Elisiane Netter é a representante da empresa Multi10. Fernanda Carvalho, a passarela é sua. É uma grande honra poder estar aqui esta noite presente. Eu desejo ser soberana, não só pelo título, mas sim para representar o nosso município, mostrar quem somos, pois não importa os tamanhos dos desafios, mas sim a nossa união. Espero que nesses próximos meses, caso essa noite eu venha a ser escolhida, que vocês possam se orgulhar de mim. Muito obrigada. Tudo bem? A mais jovem até agora. Parabéns também já pela desenvoltura, pela fala. Mas conte um pouquinho mais de você. Time de futebol? Não, calma, deixa ela. Né? Animal de estimação? Tua família te apoia? Como é que está isso também? Bom, futebol não é muito meu forte. Eu gosto mais de vôlei. Eu gosto de praticar e jogar e desenvolver uns torneios para ir jogar para fora. Eu tenho um periquito de estimação, um cachorro e um gato, mas ele veio a falecer, infelizmente. A minha família me apoia muito e acho que por eu estar aqui hoje já é um grande motivo, né? E o que eu mais quero é dar muito orgulho para eles e eu tô tentando dar o meu melhor para isso. Obrigada. Maravilha, é hora de apresentarmos mais uma candidata. Na passarela da FECRIS, Larissa Zimmermann. Larissa tem 18 anos, filha de Dilson Zimmermann e Daniele Zimmermann. É a representante da empresa Agrotec Relan. Na passarela, Larissa. Now, forever, now, now, forever, now, now, forever, it's only now, now, forever.
internautas, boa noite. Meu nome é Larissa Zimmermann, tenho 18 anos e estou atualmente iniciando minha graduação em Direito. É uma honra para mim estar aqui participando como candidata soberana da primeira FECRIS. Feira essa que vem para mostrar, né, as potencialidades do nosso município. E para mim, ser soberana é muito mais do que um concurso de beleza. É empoderamento, empatia, gentileza, mas principalmente responsabilidade em representar o município. Eu quero agradecer também à comissão organizadora do evento por todas as oportunidades, todos os workshops que nos ofereceram, porque eu obtive uma evolução pessoal muito grande com isso. E, para finalizar, eu quero deixar uma frase do filósofo Platão, que diz que, para mudarmos o mundo, devemos inicialmente começar por nós mesmos, que é o que estamos fazendo aqui hoje. Muito obrigada. Boa noite, Larissa, tudo bem? Parabéns por fazer direito, né? Então, por tu ser acadêmica de direito, eu vou direcionar uma pergunta para ti também, pode ser? O que está acontecendo no mundo neste momento? Tu tens acompanhado? Se tu tens acompanhado, como que tu define justiça para a gente? Olha, é uma pergunta bem complexa. Estou iniciando a graduação, mas assim, eu acho que a maioria das pessoas aqui vem acompanhando o que está acontecendo na Ucrânia, por exemplo, né? Por exemplo, lá não existe justiça com as pessoas que estão habitando aquele país. Eles são inocentes, eles não têm culpa do que está acontecendo, têm que deixar o país em que eles vivem para fugir de conflitos políticos, territoriais. Eu acho que isso tem que terminar, seja na Ucrânia, no Afeganistão, porque eles colocam em risco a vida de muitos inocentes e é necessário paz para a gente conviver e poder ter pelo menos garantir os nossos direitos humanos, né? É isso. Vamos a mais uma candidata na passarela da primeira FECRIS. Luana Karine Cronferrari. Luana tem 24 anos, filha de Darcy Ferrari e Natália Ferrari, é a representante da empresa Uzi Technology. Na passarela, Luana Ferrari. Às autoridades aqui presentes, sejam todos bem-vindos. Me chamo Luana Ferrari, eu tenho 24 anos e é motivo de grande orgulho dizer que sou filha de agricultores e que nasci e cresci aqui no município de Criciúmal, terra acolhedora e de um povo muito trabalhador. Com muita alegria, eu estou à disposição para representar o meu município e a primeira FECRIS, com muita seriedade,
responsabilidade e empenho. E tenho a certeza de estar preparada para este desafio. Espero que a minha imagem e a minha desenvoltura esteja ao nível para representar todas as mulheres aqui da nossa sociedade. Também aproveito a oportunidade para convidar a todos a prestigiar a nossa primeira FECRIS, que acontecerá nos dias 19 a 22 de maio, com muitas atrações e oportunidades de negócio. Agradeço a atenção de todos e tenham um bom evento. Obrigada. Tudo bem? Um pouquinho nervosa. Primeira vez que você participa de um concurso? Então, olha só, o que eu vou te perguntar. Se hoje você não fosse eleita, tá? Como você lidaria com isso e o que você tiraria de aprendizado? Para começar, participar, acredito que seja a realização de muitas meninas, mas se eu não passar, não ganhar, eu levo uma lição, porque aprendi muito a desenvolver, a falar, como é a minha primeira vez. Eu não tinha desenvoltura, eu estava meio desligada, mas aí você aprende, você conhece, aprendi muito com as meninas, com os profissionais que vieram dar os workshops, mas me sinto segura, quero levar muita aprendizagem e conhecimento. Muito obrigada. Maravilha, gente! Vamos dando sequência aqui aos desfiles individuais. Neste momento, chamamos a passarela Silvana Brinkmann Bigolin. Tem 18 anos, filha de Argel Bigolin e Rita Bigolin. É a representante da empresa Decore Festas, na passarela, Silvana Bigolin. Boa noite a todos, em especial aos jurados e às autoridades aqui presentes. Me chamo Silvana Brinkmann Bigolin, curso graduação em Ciências Econômicas e trabalho na agricultura. Gostaria de ser soberana para representar a simpatia, a beleza e a hospitalidade do povo criciúmalense. Gostaria de trabalhar em prol da divulgação da primeira FECRIS, com ética, cooperativismo e comprometimento, levando o que Criciumal tem de melhor a oferecer, desde seus aspectos econômicos até culturais. Criciumal é a cidade que nasci, cresci e desejo permanecer no futuro. Ficaria imensamente agradecida se em mim for depositada a confiança de ser soberana da cidade Sorriso. Uma boa noite e muito obrigada a todos. Tudo jóia, deixa eu te perguntar uma coisa, fiquei curiosa. Tu falaste que trabalha na agricultura. Eu gostaria de saber como é que é o teu trabalho, o que tu faz especificamente. E segundo, a gente aqui,
tem alguns requisitos que a gente avalia numa candidata para fazer a capacidade dela de representar o município do tamanho de Criciúma e do tamanho que ele pode vir a ser. Então, eu queria que tu me dissesse, se a gente trocasse de lugar agora e eu estivesse aí no teu lugar, quais os requisitos que tu levaria em conta para me avaliar, que tu acha que são imprescindíveis para uma soberana? Bom, em primeiro lugar, eu vou falar do meu trabalho, então, que eu disse que era na agricultura. Eu trabalho junto com os meus pais, a gente mora no interior, e lá a gente ordenha a vaca, a gente cuida dos animais, também plantamos soja, milho. E sobre a outra pergunta, eu acho que o que não pode faltar numa candidata é a simpatia. Ela também tem que ter a beleza da mulher, que, no caso, eu quero representar a beleza da mulher criciumalense. Ela tem que saber dialogar muito bem, ela tem que saber fazer o convite para a feira, ela tem que saber conversar com as pessoas na feira. É isso. Nesse momento, eu chamo a passarela, a 11ª candidata, finalizando o desfile individual. Nesse momento, chega mais Thaís Carolina Meiners Popsin. Tem 17 anos, filha de John Popsin. E Juscelene Meiners é a representante da empresa Virtual Telecom. Na passarela, Thaís Popsin. Assistindo pela live. Como já apresentado, me chamo Thaís Popsin, tenho 17 anos e represento a empresa Virtual Telecom. Estou aqui para quero fazer parte da primeira corte de soberanas da primeira FECRIS. E quero poder representar todo o desenvolvimento e potencial do Criciúma, o povo humilde, hospitaleiro e muito trabalhador, e as diversas e maravilhosas belezas daqui. Eu me sinto pronta e capaz para poder enfrentar esse novo, diferente, incrível desafio e com muita responsabilidade, compromisso e orgulho da minha cidade, Criciúma. Muito obrigada a todos. É isso. Boa noite, Thaís. Tudo bem? Tá nervosa? Então, assim, para tu dar uma respirada, pensa naquilo que antes eu já coloquei para uma outra jurada, fala um pouquinho mais na intimidade sua. Não fica em cima do muro, tá? A outra ficou. Ou ela foi não quis falar que era gremista ou colorada, né? Também fala sobre seus animaizinhos de estimação, se você tem. Pela idade também, você tem 17 anos. Antes eu perguntei para a jurada lá 16, porque a família precisa estar apoiando, e ela falou que ela estava apoiando. A família tua também deve estar aqui te apoiando. Mas fala um pouquinho mais desse contexto seu de intimidade, até para tu dar uma respirada. Tá ok? Parabéns. Então, para começar, sou colorada. Tenho animais de estimação, uma cadela, que é com o meu irmão também, né? Tenho galinha e coelhos. E
Minha família me apoia muito, com certeza, principalmente minha mãe, minha avó, minha tia, meu namorado. E... é isso. Tinha mais uma pergunta? Senhoras e senhores, estão todas muito bem apresentadas, né? Que momento! Agora a gente vai entrar naquela outra parte aí que o pessoal já estava falando antes, de tomar chope, né? De fazer barulho, né, Rafa? O pessoal gosta, né? Cadê o grito das torcidas aí? Vamos ver! Beleza, beleza, beleza. Show, show, show. Se aquieta e faz favor agora. Um minuto de silêncio. Consegue um minuto de silêncio? Silêncio. Consegue. Tu viu? Que legal isso, né, cara? Você podia fazer de novo? Não, depois. Ó, primeiro a gente vai chamar agora torcida por torcida. Aí que eu quero ver. Tá? Aí que eu quero ver. Vamos por ordem alfabética, tá? Pode ser? Alô, torcida da Kawane Weitzerman! DJ, eu acho que segura o som um pouco para nós ouvir a torcida, o que tu acha? Cadê a torcida da Kawane? Legal, pode subir o som agora. Vamos lá, passando nesse momento para a torcida da Cristiane Shipman. Alô, torcida da Cristiane! Seguindo a nossa sequência, cadê a torcida da Daiane Mintenschreiter? Alô, torcida da Daiane! Legal, legal, legal. Vamos para outra Daiane. Cadê a torcida da Daiane Karine Scherner? Show! Tem mais torcida aí, que eu sei. Alô, torcida da Desirê Morganadil! Torcida da Desirê! Bora, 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 tem mais torcida hoje que veio representar. Fabline Boyaski Bueno Bender! Torcida da Fabline! Bora, bora! Show! Tem mais, tem mais! Alô, torcida da Fernanda Carolina Netter de Carvalho. Torcida da Fernanda. Bora para mais torcedores. Alô, Larissa Zimmermann. Torcida da Larissa. Tem mais que eu sei. Luana Carine Crom Ferrari. Olha a torcida da Luana. Bora, que tem mais. Alô, Silvana Brinkman Bigolin. Olha a torcida da Silvana. E para fecharmos, cadê a torcida da Thaís Caroline Meiners Popsin? Torcida da Thaís!
Pablo, agora os jurados que se virem, né? Se eles não souberem quem escolher, tem o pessoal da transmissão que gosta de chope também, né, Luquinhas? É? Se não tiver para quem dá o chope, a gente leva numa boa, né? Oh, pessoal do fundo aí, pessoal tudo tá com sede. Carioca, me ajuda, rapaz. Prefeito, prefeito, eu acho que é complicado, né? Não tem como repartir com todo mundo, né, cara? Pessoal, brincadeiras à parte. Já ouvimos as nossas torcidas e antes da decisão, dessa tão difícil decisão que os nossos jurados precisam tomar a partir de agora, né? Vamos mais uma vez ser agraciados com todo o charme, beleza e simpatia das candidatas às soberanas da primeira FECRIS em desfiles coletivos novamente, como na primeira parte. A passarela é de vocês, meninas. Chama, DJ! Simbora para as demais candidatas à passarela da primeira FECRIS. Cadê as torcidas? This.
Legal? Olha, o rapaz é forte no assopro, né? Deus do céu! Três cigarras não grita o quanto esse homem apita aqui do meu lado. Que barbaridade. No mais, já tem um resultado aí? Podemos divulgar já? Tá tudo certo? Luana, não? Ainda não? Ah, meu Deus do céu. No mais, aguentem os coraçõezinhos de vocês. DJ, sobe o som. Eu vou pegar uma água. Eu sei que em algum lugar deve ter alguma cerveja também. Vamos embora curtir música. E daqui a pouquinho o resultado da escolha das soberanas da primeira FECRIS. Tanta alegria, fica o convite para você que está assistindo essa live pelo Guia Criciúmal, pelos canais do Se Comunica e Rádio Sucesso, para vir para Criciúmal aproveitar a primeira FECRIS de 19 a 22 de maio por aqui. E aí, né, fica esse momento de emoção, tô esperando a Jéssica vir aqui, né, ela não vem, ela tá emocionada, ela tá vivendo as lembranças da coroação como rainha da Schoenfest. Então ela deve estar vindo por aqui já. E você que está acompanhando aí em casa, comendo a tua pipoca, aproveitando. Apareceu a Margarida, né? Você que está acompanhando essa live, continua com a gente por aqui, que os jurados eles vão fazer a soma da pontuação. E aí daqui a pouquinho a gente já vem então com o resultado. Quem é a sua preferida? Quem que é a tua preferida? Eu não posso falar. Mas tem como escolher uma só? Eu não consegui, porque todas arrasaram, todas foram muito bem. E, gente, ignorem, tá? Eu tô fazendo postagem. Eu disse que ela tava relembrando gente. Os momentos de Soberana, eu falei. Gente, só pra deixar bem claro que a Sucesso, além de estar transmitindo essa live super legal, a gente tá também bem ativo nas nossas redes sociais, no Instagram, no Facebook. Acompanhe os nossos stories, que tem muita coisa legal por lá. Eu tô, inclusive, postando. Se você tá afim de ver um pouquinho melhor as candidatas, desfiles coletivos estão sendo postados nos stories também. Era isso que eu tava fazendo. Ah, era isso que... Ah, tá desculpada, então. Tá desculpada. Joia, eu já tava fazendo o convite pro pessoal em casa, né? Que sentiram a vibração, que sentiram essa energia. É o que se pode esperar da primeira FECRIS aqui de 19 a 22 de maio, né? Então... É, realmente, é isso aí. A energia daqui... É a energia do povo de Criciúmal e é a mesma energia que aguarda todos vocês para esses dias de feira que vão ser muito legais e que vão ter muitas atrações. Agora eu tenho que confessar uma coisa, eu me arrepiei tantas vezes, eu me emocionei tantas vezes vendo essas meninas conversando com as pessoas, vendo essas meninas respondendo perguntas dos jurados. Eu não respondi pergunta, eu decorei também o meu discurso. Eu decorei o meu discurso e tava joia. E a gente falou o nosso discurso, os jurados encaravam a gente, mas tava tranquilo. Aí eu vi essas meninas recebendo perguntas a nível mundial, perguntas culturais, perguntas pessoais, e todas elas mataram no peito, como a gente fala. Parabéns para essas gurias, elas foram bem demais. Eu fiquei com borboletas no estômago, te confesso. Cada pergunta me dava medo, sabe? Cada pergunta eu pensava, nossa... O que ela vai fazer agora? O que ela vai responder? E no fim das contas, todas se saíram muito bem, estão todas de parabéns. Eu tenho certeza que o pessoal que está acompanhando em casa tem muitos familiares dessas meninas. Todo mundo com a mãozinha suada, né? E a gente com a mãozinha suada também. São quase 1000 pessoas na live nesse momento, e eu mexendo, Jéssica, no celular aqui, bem bela. Eu acho que eu posso. Que nervoso. Muito obrigada para você que está aí em casa, que está acompanhando o nosso trabalho.
A gente fica feliz demais. Todos os dias os microfones, o estúdio e hoje poder estar aqui olhando para você pela telinha. E você participa aí, manda tua mensagem, compartilha a live, fala aí quem que é a tua preferida. A gente não pode falar, né? Eu tenho três preferidas. A gente não pode falar e eu sinceramente não sei. Eu não queria estar na pele a dos jurados. Graças a Deus a gente está aqui só falando, ainda bem. Brincando com o pessoal, observando. Eu então revivendo esse momento emocionante, mas essa parte de escolha deve estar sendo muito difícil mesmo. Até porque as perguntas foram muito diferentes de uma candidata para outra. Então, uma teve que responder uma pergunta pessoal, enquanto a outra teve que responder uma pergunta a nível mundial. E eu me peguei me colocando nessa posição, me colocando no lugar delas. O que é que mais difícil de responder? Eu não sei dizer. Qual Ambas... é a tua virtude ou qual é o teu defeito? O que, que é mais difícil de falar? E aí, falar sobre a situação mundial. Beleza, é complicado, você tem que estar ligado, você tem que... Mas e aí, falar sobre a gente? Quão difícil é falar sobre a gente? Quão difícil é você contar o que é que você faz no seu dia a dia? Parece pouca coisa, né? Por isso que eu digo, gente, o que essas meninas fizeram aqui hoje, meninas, mulheres, né? Desde os 16 anos até os 28, todas elas estão de parabéns e fizeram o seu papel de uma forma fantástica. Todas elas merecem e, indiferente de quem for, de quais forem as vencedoras nessa noite, todas elas merecem, porque todas elas tiveram muita coragem e todas elas mostraram e fizeram o seu melhor. Parabéns a todas. É verdade. E como a gente consegue perceber o quanto um concurso, por mais que às vezes soe um pouco fútil se falar em beleza, né? Mas o quanto ele te prepara para a vida. Eu observei as perguntas e a eloquência da Nadine, né, que foi garota verão, a postura. Então, assim, quando a gente fala em concurso de beleza, em escolha de soberana, em garota verão, se fala também na parte do psicológico e da parte da postura, do como é um divisor de águas para essas meninas, né? Então, isso é muito bacana. Eu acho que fica a lembrança disso, que às vezes o pessoal tá em casa ou até tá aqui e fica só considerando a parte da beleza, não, né? Você precisa ter muito mais. Uma pequena parte do que... Porque, na verdade, o que vai depois fazer a diferença para o município, para a FECRIS, é o posicionamento, é a postura, é a eloquência. É isso aí. Né? Então, essas meninas, todas elas estão de parabéns pela postura e pela forma com que se colocaram no palco e pela, claro, sem dúvida, pela beleza também, né? É que a beleza, todas elas já de cara, elas não precisavam fazer nada para subirem na passarela e mostrarem a sua beleza. Mas o que elas fizeram além disso é o que vai contar principalmente. E por ter passado por essa experiência, estar passando ainda, eu não lembro qual que foi a candidata, mas uma delas falou uma coisa muito importante que eu aplaudi de pé. No momento que ela falou, uma das funções que a gente tem enquanto soberanas, uma das funções principais é você receber o povo. Você vai ter que falar na frente de muitas pessoas. Você vai ter que pegar o microfone e falar na frente de autoridades, de prefeitos, de governador, de deputado. Mas a parte da humildade, de você chegar numa feira e as pessoas, a mais humilde das pessoas entrar lá dentro e você chegar e dizer, boa tarde, bom dia, seja muito bem-vindo, aproveite a feira. Isso também faz parte, isso também é muito importante. E talvez algumas tenham isso de casa, mas outras vão aprender isso também. Então, é um dos vários aprendizados que, como sendo soberana, eu sei como é e eu sei o quão válido é. É fantástico, é uma experiência ímpar e eu espero que essas meninas aproveitem muito essa experiência, indiferente da idade, indiferente de qual delas for. Tem um pessoal aqui atrás da live querendo aparecer, vocês querem vir aparecer, aqui? Meu, vocês têm candidata, olha aí esse povo. Quem que é a candidata de vocês? Pabline, Larissa! Olha aí! A Fabline é a sua filha. Olha aqui, estamos com a mãe de uma das candidatas.
Fala um pouquinho dela. Como é que é a Fabine? Como que ela é em casa? Ela é uma menina meiga, querida, simpática, estudiosa. Assim, ela é babá, né? Que ela quer ajudar, cuida crianças. Então, ela é uma filha exemplar. Ela gosta de cuidar das pessoas doentes, de prestar serviços sociais. Então, eu espero que nessa noite ela consiga realizar o sonho dela. E é a primeira vez que ela está concorrendo, né? E eu agradeço ao público e a todo mundo que torceu e torce por ela, né? O meu muito obrigada. Obrigada à senhora pela participação. Tenho certeza que muito do que é a sua filha é graças à tua educação, ao que você passou para ela também. Muito obrigada. Eu passei para ela isso, né? Eu disse, filha, só de você estar lá já vale a pena, né? Uhum. Sabe? Então, ela se emocionou bastante, né? Então, ela é minha amada. Ai, que coisa boa. Muito obrigada e parabéns pela filha. E você aí de casa, hein? Você, pra quem que você tá torcendo? Qual que é a tua preferida? Será que ela vai ser a coroada nessa noite? Vai representar a primeira FECRIS de Criciúmal, hein? Comenta aí nessa live. Dá o teu like também, que isso ajuda também pro nosso ego também, né? Porque a gente tá brincando aqui nessa noite junto contigo e fica muito feliz de saber que você tá aí do outro lado. E cadê a Jéssica? A Jéssica sumiu? Vamos pra lá junto dar uma olhadinha? Ela foi pegar a galera. Opa! Então, Jéssica, agora é contigo. Encontrei alguém aí. Encontrei alguém aqui. Me propus, conversei aqui com a galera da produção e me autorizaram. Vamos pegar a gente das torcidas? Você é da torcida de qual candidata? Boa noite. A Luana Ferrari. Estamos aí torcendo por ela, né? As que joia. Fazendo aquela participação importante do evento aí, né? Ah, isso aí. Aliás, me contaram que você também é o DJ? Como assim? Me conta um pouco mais sobre isso. Eu na verdade, toco em evento. Hoje eu tive que abandonar o evento. A mulher falou, outro vem tocar, outro vai apanhar em casa. Outro vem aqui fazer torcida, outro toca, apanha em casa. Eu não, vou lá torcer por ti aí, né? Isso aí, tá certa ela? Vai dizer que não tá certa. Vamos e viemos, né? Momento único pra ela. Eu imagino que você... E representar uma feira importante pra Criciúmal, né? Com certeza, eu imagino que não só ela, mas você também esteja um pouquinho nervoso ou não. Ah, sim, tem que ganhar, né? E como é que foi ver ela aí em cima da passarela? Bateu mais forte o coração ou ficou não? Eu tô tranquila, eu sei que ela é capaz. Ah, foi maravilhoso, né? Ver ela também dar o melhor de si aqui no evento, né? É bom demais ver isso, né? Que joia, então tá joia, obrigada por estar concedendo essa entrevista pra gente, tá sendo muito legal a gente poder conversar com as pessoas, você já é o segundo, e boa festa pra vocês, e boa sorte também, como é que é o nome dela mesmo? Luana Ferrari, boa sorte pra Luana, tá bom? Obrigado ao público que tá assistindo também, né, aí de casa, né, obrigado pela participação e aquele apoio imenso pra Luana Ferrari, valeu aí, obrigado, tem muito amigo aí que tá torcendo por ela aí de casa aí, valeu. Joia, joia. Ai, tem mais gente torcendo também. Que maravilha. Esse é o clima aqui em Criciúmal. Por isso está sendo tão legal a gente poder transmitir para vocês. Porque vocês sentirem um pouquinho do que a gente está vendo aqui é muito legal. Temos mais gente das torcidas por aqui para conversar? Ou o André? Oi. Ah, não, é o André que Cara, quer. Eu tô aqui com o pessoal de longe, Jéssica. O pessoal Sério? Que vem de São Leopoldo. Torcer pela Daia, que né? Joia. Da vida dele, da Rosa Choque. Viemos lá de São Leopoldo, região metropolitana, torcer por ela. Tamo aí, vamos ver se a Daia ele ganha aí. E o pessoal tá pelo shopping também lá, como é que tá a torcida? Shopping, tamo por Dali. Tomar todas. Olha aí, o pessoal tá animado, valeu. Grande Andrews presente aqui, o pessoal que, Matheus, veio lá da região metropolitana curtir também uma noite especial aqui no município de Criciúmal, fazendo a festa, se divertindo. Com certeza, a expectativa é grande porque daqui a pouquinho estarão sendo conhecidas as soberanas da primeira FECRIS, mas antes vai estar sendo divulgado quem foi a candidata soberana que mais curtidas teve no Instagram e no Facebook da FECRIS. Então daqui a pouquinho tem também, além disso, da escolha das soberanas, tem a influencer. É, a soberana influencer também será conhecida e também estaremos conhecendo a torcida vencedora que vai levar o chopp, tem um barril de chopp. O pessoal tá circulando aqui, Matheus. Vamos. Show!
Meu amigo Neymar tá aqui também, Matheus. O pessoal vai falar aqui com a Maglia também. Maglia, tá contigo aqui. Mas então tá bom, né? Olha quem eu encontrei aqui, essa é a Lúcia. Vamos mais pertinho da câmera pro pessoal conhecer a senhora bem de perto. Ela que é a mãe da Cris, uma das representantes, possíveis representantes, né, da primeira FECRIS. Conta um pouquinho da tua filha, como é que ela é em casa, como é que é a tua filha? Ah, ela sempre foi querida e sempre dada, alegre, sempre disposta. Pronta para tudo, para estudo, ela se virou a maioria sozinha, curia de atrás, o que ela pôde. E agora no trabalho dela, cansada, ela lutou pelo trabalho dela, pela atitude dela, né? Uhum. E ela sofreu desde pequena, porque o pai dela faleceu, e daí eu fiquei com ela pequenininha, sabe? Foi difícil para mim, sabe? O tempo que eu criei meus filhos, né? Mas eu espero que ela vai ser uma ganhadora. Ai, com certeza, ela é muito bonita e com certeza tem muito do teu aprendizado, de tudo que a senhora ensinou para ela, tá ali refletido no sorriso. Ela ajudou na roça, na tira leite, na casa, trabalhar, o que foi, ela tava junto comigo. Então, depois, quando ela tá grande, eu disse, vai estudar, vai fazer, porque não é bem assim trabalhar, né? Na roça, ela então resolveu estudar. Ela batalhou e estudou e conseguiu. Hoje ela está ali querendo alguma coisa. E linda também, né? Também, bonita, linda e é o que ela quer, né? Então tá bom, dona Lúcia, muito obrigada por ter encarado as câmeras. Tá bom. E boa sorte para tua filha. Obrigada. Então estamos torcendo que dê tudo certo. Tá bom, obrigada. Obrigada. E assim a gente vai, né, conversando com as famílias, né? Que bacana, momento que se percebe até um remember, assim, de fatos, de histórias, de coisas tristes que aconteceram. Se percebe que não só para as meninas que estão participando, mas como para as famílias. É um momento muito especial, né, André? E tu tá torcendo para alguém? Estou na torcida também, né? Minha esposa tá aí com a loja Rosa Choque também, né? A gente tá na torcida. Chamar aqui, Matheus, meu amigo Neymar Ritter. Esse é um cara aí que a gente tem uma amizade enorme, né, Neymar? Sim. De longa data lá do nosso querido Buricado, meu Deus. Hoje, Criciúmalenses também. Fala aí, Neymar, desse evento bonito que está acontecendo hoje aqui em Criciúmal. Tanta gente feliz. Como é bom ter esse retorno dos eventos, né, Neymar? André, eu estou achando o máximo isso aqui hoje. Até porque está tudo muito bem organizado, né? Entrei aqui no clube, vi tudo tão decorado, tão assim, feito com carinho, né? Dá para ver que foi feito com amor mesmo. E muito legal. Eu, inclusive, venho acompanhando desde de manhã já, desde a carreata com as candidatas, né? E também estou na torcida aí pela minha candidata, né? E muito legal, estou ansioso pela primeira FECRIS também, inclusive minha empresa vai expor também, né? Vamos ter nosso stand lá. E estou encantado com esse momento que está acontecendo aí. E todas as candidatas estão de parabéns. Eu não queria estar na pele dos jurados numa hora dessa, né? Complicado, isso, né? Aí, não é? Sem dúvida, uma noite especial que tem a coroar esse retorno das feiras para Criciúmal depois de 8 anos, como a gente falou anteriormente também. Criciúmal merece sim, né? Um evento desse porte. A gente vê a felicidade, né? Das famílias torcendo, as torcidas, como tu bem falou, sim, né? Como é bonito ver um evento desse porte acontecendo aqui no município de Criciúmal. É sucesso, em parceria com o Guia Criciúmal, também fazendo essa cobertura. Neymar, fala ainda pra gente dessa projeção da feira. Você como empresário, de que forma que você vê a feira retornando aqui pra Criciúmal? Eu tô vendo com muito otimismo, André. Porque assim, ó, essa feira, pelo menos no meu caso, né, com a minha empresa, eu vejo assim, ó, eu tô esperando para esse momento para dar uma movimentada de novo, né, para dar uma alavancada nas vendas, poder levantar contatos também, porque a feira é uma, a gente vai estar na vitrine, sabe? Eu acho a feira sempre um momento muito legal assim para tu poder expor teu produto, para não só para Criciúmal, né, mas para toda a região, né? Uma feira que está sendo muito bem divulgada e eu estou apostando tudo nesse negócio aí. Eu tenho certeza que vai ser um sucesso, André. Maravilha. Grande Neymar Ritter, parceria nota 10 aqui. A gente vai, as meninas vão chamando mais pessoas aqui também. Eu já fui chamar mais alguém. Valeu, grande Neymar. Valeu, Neymar, obrigada. Eu já fui chamar mais alguém
Inclusive é uma pessoa que entende de passarela, que já foi modelo e que hoje está torcendo. É mais uma dessas pessoas que está vivendo de fora essa experiência hoje. Ela só foi, deu uma saidinha, daqui a pouco ela volta, tá joia? Enquanto isso, Maglia, você encontrou mais alguém? Eu tava de fora, eu não vi. O quê? Encontrou mais pessoas na torcida? Sim, encontrei a mãe da Cris, veio conversar aqui, falou da filha e de tudo que a filha viveu. E eu comentei com o pessoal que tava em casa e também com o André, o quanto é para as famílias interessante esse momento também. Com certeza, também, né? É muito interessante. Agora me roubaram ela. Ana do céu, Ana do céu, libera ela que ela vai me dar uma entrevista. No caminho, ela vai me dar uma entrevista. Né? Olha a nossa entrevistada. Ah, é pra liberar ela? Sim, você. Ana, também. eu vou lhe usar depois também. Eu fica também você, vou lhe usar. Fica uhum. Você também aqui. Ana! Então, pessoal, é mais ou menos assim. Eu falei que não tinha galho. Eu só tô me sentindo um pouco pequena aqui. Que eu não sei se vocês repararam que ela é um pouquinho mais alta que eu. E ela tá linda, parabéns, você está maravilhosa. Boa noite, muito obrigada por ter aceitado conversar conosco. Eu gostaria de saber, você é a dona da loja e qual que é a sua candidata? Você pode falar pra gente? A minha candidata é a Kauane Weissman. É uma menina muito jovem, é uma experiência, a primeira experiência dela, na verdade, num concurso. Era um sonho dela realizar. Está numa passarela, eu acho que é um sonho de muitas meninas jovens, né? Eu comecei assim com meus 13, 14 anos, né? E eu estou aqui para proporcionar esse evento para ela também, né? Eu imagino que isso seja muito legal, que se você teve a experiência, você proporcionar essa experiência para ela também deve ser muito interessante. E qual que é a loja? Como é o nome da sua loja? E por que a escolha da Kauane? A minha loja chama-se Ângela Modas e Acessórios. Eu conheci a Kauane há um bom tempo atrás. Eu acho ela uma menina muito meiga, carismática, jovem, né? Com pouca experiência nesse mundo da moda. Mas eu acho que ela tem um potencial muito grande, né? Começando... é que a gente aprende, né? Sempre tem a primeira vez, sempre tem um início para tudo. E eu acho que essa é a abertura para ela, talvez para outras várias meninas também que estão aqui no evento, né? Então eu torço para todas, estão todas muito lindas, todas merecedoras, né? E merecedora a que for mais votada, né? E ela, é Ângela teu nome? É Ângela? A Ângela comentou comigo que ela também já modelou por aí, já esteve até em São Paulo. E eu gostaria que ela dividisse um pouco a nossa audiência sobre essa experiência e como está sendo para ti olhar de fora hoje. Esse olhar externo, torcendo por alguém. Como é que está sendo essa experiência e como foi a sua experiência como modelo também? Então, é muito importante, é maravilhoso. Eu queria estar com ela na passarela, eu queria estar lá, sabe? Dando uma força, assim. A gente está aqui fora, mas é maravilhoso. Eu me sinto como se eu estivesse ali junto com ela, sabe? Na passarela. É um sonho, eu acho, de muita menina, né? Eu realizei o meu, né? Comecei muito nova também aqui em Criciúma, trabalhei desde nova. Comecei com os desfiles também. Tive a oportunidade de chegar a São Paulo, trabalhei com grandes grifes também em São Paulo, desfiles, comerciais de televisão, então eu tenho um conhecimento muito grande com moda também. E por isso que eu voltei, retornei a Criciúma, para poder hoje proporcionar esse momento de ter uma loja, né, oferecer um pouco da moda, incentivar, né, o povo no vestimento, né, de se sentir bem. Na verdade, assim, ó, o que é moda? Moda é o quê? É você se sentir bem, né? Sentir bela, né? E isso é importante. É isso aí, gente. É uma conversa muito legal, porque quando a gente sabe que a pessoa entende do assunto, o assunto não acaba. Mas eu fico muito grata por você ter aceitado o convite de conversar conosco.
Você é uma mulher linda, eu entendo muito bem o motivo de você ter chegado tão longe. E agradeço mesmo e boa sorte para a Cauane e muito sucesso também na sua loja, beleza? Tá. Eu agradeço pela oportunidade de estar aqui presente, falando um pouco com vocês, internautas, que estão aqui prestigiando esse evento maravilhoso, né, da primeira FECRIS em Criciúmal. Torço por todas belas, lindas, maravilhosas e mereça a vitória quem merecer. É isso aí, exatamente. Um conjunto, na verdade, né? É um conjunto de beleza, simpatia, inteligência. E que nem eu falo, desfile de moda é diferente de um desfile de um concurso, né? Tem outros padrões. Então hoje estamos aqui, uma beleza da mulher criciumalense, representando a nossa sociedade, com toda a simpatia e beleza para representar a FECRIS, né? Na região toda. Convido a todos a participar desse evento maravilhoso e boa sorte a todos. Boa noite. Muito boa noite, muito obrigada mais uma vez e tenha também uma ótima festa e boa sorte para a Cauane. É isso aí, valeu, brigadão, tchau, tchau. Então, pessoal, vocês viram, né, que às vezes a gente encontra perdidas por aqui pessoas que já viveram experiências muito legais. E a Ângela foi um exemplo, que já trabalhou com moda, que já desfilou. E agora, então, eu vou deixar para a Maglia, porque a Maglia já achou mais alguém para entrevistar. E essa a gente conhece, né? A gente conhece você essa. Aí de casa, que ouve a Sucesso também, conhece, pelo menos conhece a voz agora. Agora vai conhecer, então, essa é a Ana. Ela é proprietária da loja Rosa Choque. Sim. Mas mais do que isso, você também é esposa do André Klein. Quem não conhece, né? Boa noite, tudo bem? Boa noite, Maglia. Boa noite à audiência toda da Sucesso, a todos que estão acompanhando no Guia Criciúmal também. É uma honra estar aqui, eu estou muito orgulhosa. Tô imensamente grata por poder participar, dividir passarela, dividir um sonho, né? Porque a nossa candidata tava sonhando com isso, querendo ou não, envolve família, é lindo. E eu hoje, tipo, eu tive um friozinho na barriga, confesso. Foi tenso o negócio, todas candidatas maravilhosas, mas o que vale é participar e é estar aqui prestigiando isso, que é muito bom. Eu sempre quis muito participar, colocar a empresa, divulgar a nossa empresa e trazer a família toda, que nem aconteceu, é o apoio de toda a família, né? E eu tô muito feliz mesmo, realizada pela nossa candidata Dayana Schreter também, que se sobressaiu muito. Então eu ia te perguntar, você como empresária hoje, certamente você também estará presente no hall de expositores, né? Mas então acho que tu já me respondeu, então pra ti é um momento assim de emoção mesmo estar aqui junto, aproveitando. E quais são as perspectivas agora para essa feira? O que, que vocês vão trazer de diferenciais para a primeira FECRIS lá com a Rosa Choque? Boa pergunta. Então, Maglia, o nosso ramo é moda. Moda, preço, e a gente vai focar nisso, vai trazer, vai tentar entrar, agora muda a estação, né? A gente vai focar na tendência da outra estação, da próxima estação, mas a nossa perspectiva, então, como loja, como empreendedora, é de uma feira que é tão esperada por muitos anos não ter, e eu tenho uma perspectiva, assim, de um público enorme, de visitar, e muito mais, de receber aquele abraço que eu lembro que eu recebia nas últimas feiras. É tão bom receber um abraço da nossa comunidade. Olha a Ana, dá um abraço, dá um tchau. Isso é muito gostoso mesmo, realmente. E no show, né? Com certeza! Legal, então. Gente, essa é a Ana, vocês já ouviram a voz dela, agora já conhecem. E aí a gente se encontra por aí, então, e vamos torcer pra tua candidata. Forte abraço. Obrigada, Maglia. Obrigadão. Obrigada, sucesso. Valeu. E aí... Quem é você? Meu nome é Pedro, quero mandar um beijo pra minha mãe e pra uma soberana que desfilou hoje. Quem é a soberana? Aí, deixa em off. Ai, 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 deixa em off. Oi. Olá, meu querido Pedro, tudo bem? Bom? Tudo bem, boa noite a todos, boa noite a quem está nos acompanhando aqui nessa live. E em nome do Sicredi, do Conselho de Administração, do presidente Gley, nós queremos dizer que mais uma vez nós somos parceiros desta importante feira. Depois de mais de 8 anos sem ter feira aqui em Criciúmal, então o Sicredi está sendo um dos principais parceiros, né? Desde o início, quando a administração municipal nos procurou, a gente prontamente, né? A nossa direção então está apoiando a feira. Eu tenho certeza que vai ser um sucesso essa feira.
A escolha aqui das soberanas, então, também está sendo fantástico, né? O nível das candidatas, muito bom. A gente está encantado e estamos aí ansiosos, aguardando o resultado, então, de quem vai nos representar aí por esse Rio Grande e Brasil afora. E será um sucesso, porque tudo o que o Sicred junta, né? Tudo que o Sicred ajuda, cresce, né? É a propaganda do Sicred, mas é a marca registrada de uma cooperativa, de uma empresa que traz tanto para a nossa comunidade. Então, também dá os parabéns para vocês pelas escolhas dos eventos, pela participação na comunidade do Sicred em todas as, tão pequenas ou grandes, o Sicred está sempre junto. Vocês estão de parabéns. Com certeza. E aqui em Criciúmal não poderíamos deixar de apoiar, não poderia ser diferente. Por quê? Porque o Sicred Noroeste nasceu aqui nesta terra, há mais de 75 anos. Então agora, dia 5 de maio, a gente estará completando 76 anos. Então, a gente agradece o apoio da direção, do Conselho de Administração e por nos dar esse incentivo de apoiar esta primeira FECRIS. Então, nós temos um potencial muito grande aqui no agronegócio, pessoas muito batalhadoras, trabalhadoras. As nossas duas agências aqui estão à disposição da nossa comunidade, são 24 colaboradores que estão diariamente à disposição para atender a nossa comunidade. Então, a gente se sentiu muito orgulhoso de receber esse convite para ser apoiador. Estamos apoiando. O agronegócio aqui vai ter um espaço na Arena de Negócios, no Estádio do Tupi, que vai ser fantástico para mostrar as potencialidades, o nosso comércio, as nossas empresas, enfim. E nós estamos muito confiantes em poder fazer um excelente trabalho e estar à disposição de todos aqui na primeira FECRIS em Criciúmal. Agradeço a sua participação. Vamos tomar uma cervejinha depois aqui na festa? Com certeza. Agora é aproveitar, curtir. Está muito boa a festa. Parabéns à administração municipal. Contem sempre com o Sicred. E, na verdade, para toda a comunidade, né? Todos os munícipes aí. Uma excelente feira a todos, que está logo aí, né? Daqui pouco mais de 2 meses, então a gente já vai estar podendo curtir junto essa feira. Um grande abraço, parabéns à Rádio Sucesso pela transmissão, Guia Criciúmal, enfim, toda a mídia aí que está divulgando a feira. Sem vocês, nós não conseguiríamos fazer um evento desta magnitude. Então, uma boa noite a todos, um forte abraço. Muito obrigada, muito obrigada. Sicred sempre, sempre cooperando com a comunidade regional, sempre investindo. E a Jéssica tentando, investindo na galera aqui para o pessoal conversar um pouquinho, mas o pessoal é tímido, né? O pessoal é tímido. André, tu não é tímido, né? Pega os dois. Só de vez em quando. Nossa amiga Janice Benatti, presidente da Câmara dos Vereadores do município de Criciúmal, prestigiando, como a gente estava falando há pouco aqui, a gente não tinha noção de quão lindo seria o evento hoje, né, Janice? Boa noite. Boa noite a todos que estão nos acompanhando através da live. Assim, o evento está incrível, eu vim para o evento, né, sem saber exatamente o que seria o evento, com uma expectativa boa, mas superou as expectativas, né. As meninas, as mulheres de Criciúmal que se disponibilizaram a fazer parte desse show hoje, deram um verdadeiro show, assim. O preparo delas de enfrentar esse momento e a disposição e a vontade de fazer isso acontecer, a vontade de ser a soberana do município, de levar o nome do nosso município, de levar a fazer a propaganda da FECRIS, que é uma história nova que está surgindo no nosso município, já está tomando forma. Isso é muito especial. Então, assim, a gente deseja que o evento continue nesse mesmo nível aqui, daí para melhor. E, assim, ansiosa demais da conta, aguardando o resultado. E aí eu fico imaginando como que as meninas não estão lá. Imagina aguardando. Só, acho que todos nós, né, Janice, ansiosos pelo resultado e pela feira que vem aí em maio também, né? Com certeza. E a gente sabe que, assim como a expectativa desse evento era boa e está superando, a feira não será diferente, né? Ela vai acontecer e vai ser um sucesso e nós estaremos juntos nesse evento e ajudando no que for preciso e no que nos competir. Maravilha. Tá, Janice, obrigado pela sua participação e parabéns pelo trabalho. Paz sempre. Obrigada a vocês pela organização aqui, da divulgação desse evento muito bacana, isso, tá bom? Obrigada pela parceria aí, tá? Maravilha. Até mais.
Janice Benatti, presidente da Câmara dos Vereadores do município de Criciúmal. Jéssica, se você me permite, o pessoal que está na galera aí, são quase 900 pessoas nos assistindo, né? E a gente quer mandar um abraço, mas pode aumentar isso daí, né, Jéssica? O pessoal pode compartilhar também, quem está em casa pode estar compartilhando conosco, né? Isso aí. Gente, a gente foi acompanhando o crescimento. 300, 400, 500, 900. É muito legal isso aí. Tá um sucesso, né? Não tem, é sucesso ou não é sucesso, não adianta. André, se me permite, vou entrevistar aqui. Eu fui aí numa corrida bem maluca no meio das torcidas. No meio das torcidas, procurar gente, uma pessoa de cada torcida para falar com a gente. E eu gostaria de saber de você. Boa noite. De qual torcida você faz parte? Qual é o seu nome? Boa noite a todos, então, que estão acompanhando esse grande evento através da live. Eu sou irmã da candidata Fernanda de Carvalho, que representa a empresa Multides. Que joia. Então, como é que é o teu nome? Luísa. Luísa, e a empresa que ela representa, ela tem alguma ligação com a empresa? Vocês conhecem os donos da empresa? Vocês são os donos? Como é que é isso aí? Bom, a gente costuma comprar no comércio. Ela teve total apoio das meninas que trabalham lá. E a gente até quer aproveitar a oportunidade para agradecer o apoio, a torcida delas também. Que joia, maravilha. Então, boa sorte para... Como é que é o nome dela mesmo? Para Fernanda. Muita, muita sorte para ela. Realmente, todas elas foram muito bem. A Fernanda também foi. Esperamos que ela vença, assim como a gente também torce por todas as outras. Muito sucesso também para a empresa e obrigada pela entrevista. Boa noite, ótima festa para você. Obrigada. Muito obrigada a todos. Vamos com mais pessoal? Consegui mais gente. Tem também o pessoal da torcida da Desirê. A galera da torcida da Desirê, hoje eu consegui conversar aqui com o proprietário da loja que ela representa. Como é que é o seu nome? Como é o nome da loja? Boa noite aos espectadores. A loja Casa das Noivas, a minha esposa que administra, a Leila. E eu sou, então, como sócio também. E nós temos a candidata Desirê. Desirê que... eu conheço ela há muito tempo, sou professor também, então foi minha aluna. Então, já conhecendo as características dela, né? É, a gente tem uma menina que está muito empenhada, né? E independente do resultado, ela se empenhou muito, né? E fez jus a participar. E estamos na expectativa que seja vencedora, mas independente disso, sabemos que ela fez muito bem o seu papel. Isso aí, é realmente esse é o foco. Que bom, obrigada pela tua participação. Como é que é o teu nome mesmo? Charles. Obrigada, Charles. Muito sucesso para a Casa das Noivas e muito sucesso também para a Desirê. Torcemos por ela também. Mesmo. E que vai dar tudo certo. E espero que todo mundo torça por ela. Muito obrigada. Obrigada, senhora. Muito obrigada. Pois é, e aí a gente fica nessa assim, conversando com as famílias. Vem aqui agora a Dona Márcia. Dona Márcia, que é mãe de quem? Da Daiane Karine Scherner, que merece muito pela dedicação dela. Ela tem tudo de bom. Ela estuda... Por quê? Estuda, é muito dedicada, ela tem muita vontade de ajudar os outros, não deixa ninguém mal. E o que ela pode fazer pela sociedade, ela faz. Ela sempre está presente em tudo. Ela tem muita vontade, ela tem muita força de vontade. E ela vem representando qual a empresa hoje? A empresa, no caso, seria do marido dela, do Douglas Ritter, do cabeleireiro, né? Da barbearia. Isso aí. Ela é muito bonita. Ela parabéns. É. Ela é, realmente ela é. E simpática. Uhum. Puxou a mãe, né? Puxou a mãe. Né? Mas muito obrigada, parabéns e sucesso. A gente tá torcendo por todas, né? Tudo bem. Mas que dê tudo certo os sonhos dela. Acho que vai.
Então tá bom, muito obrigada, muito obrigada. E a gente vai indo, né? Vai ficando, ó, conversando com as pessoas. E você aí de casa também aproveitando a nossa live para ficar a par de tudo que tá rolando nessa festa hoje da primeira FECRIS, a escolha das soberanas. E a festa tá aí, rolando para você. E o Matheus, vem aqui você agora também. Você só filma, você só conversa. O que que tu tá achando desse momento, hein? Boa noite a todos que estão nos assistindo, aos parceiros nossos, né? É, sem dúvida, um evento bonito, né? Essa primeira FECRIS voltando aí aos eventos em Criciúmal. E com esse desfile, com lindas meninas, todos estão de parabéns. O município de Criciúmal está de parabéns, a administração municipal, enfim, todos que compõem aí Criciúmal, né? Estamos aí. Mais um dia de trabalho. Eu te dizer uma coisa. E o que, que o Grupo C Comunica vai trazer para Criciúmal? Que já trouxe o Estúdio da Sucesso Digital para cá. O que, que a comunidade de Criciúmal e região pode esperar agora para os próximos dias? Tem novidade chegando? Novidade chegando. Na FECRIS ainda não posso comentar o que, que vamos fazer. Com certeza, o que já é certo vai ser a nossa cobertura, essa similar ao que a gente está fazendo aqui, porém com mais equipamentos, com mais equipe. Né? Não que vocês não estão fazendo um belo trabalho, mas a nossa é para acompanhar todos os dias de feira. A gente vai ter um estúdio montado para receber a todas as pessoas que forem passear na feira, conversar um pouco, autoridades, organizadores, enfim, nós vamos estar mostrando o Criciúmal para o mundo. Show, muito obrigada, Matheus, olha aí. E é verdade, o Grupo C Comunica sempre tentando trazer o melhor em equipamentos, sempre tentando trazer o melhor e a comunicação chegando mais rápido até você. Então, muito obrigada mais uma vez para você que está fazendo parte desse momento junto, acompanhando a nossa live, trazendo mais pessoas também para acompanhar. E o que, que você está fazendo aí em casa, hein? Conta pra gente, escreve aí nos comentários. Tá com a galera, passou essa live pra TV e tá acompanhando grande na tela aí da sua sala, com a sua família, com seus amigos. Tá assistindo na telinha do celular, tá sozinho em casa nessa noite de sábado. Eu não sei o que você está fazendo agora, mas muito obrigada pela sua companhia. E estamos aí nessa cobertura bacana, lembrando que a primeira FECRIS, ela acontece aqui em Criciúmal do dia 19 ao dia 22 de maio, com programações, com shows a nível nacional. No dia 20 tem Fernando Sorocaba e no dia 21 tem João, meu Deus, agora me fugiu, quem que é o outro show? E a Jéssica não tá aqui para lembrar para mim. E é uma vergonha ter esquecido, mas são shows a nível nacional. E a gente fica muito feliz de estar trazendo isso para você aí do outro lado. Daqui a pouquinho a gente está de volta e daí eu lembro o próximo show para contar para você. Já já a gente está de volta por aqui de novo. Voltamos, pessoal, porque a gente se dispôs a ir atrás de uma pessoa de cada torcida para conversar. E agora eu tô com uma pessoa da torcida da Thaís.
Mas essa pessoa é muito especial porque é a mãe da Thaís. Muito boa noite, se apresente aí, como é o seu nome e qual é a loja que a Thaís está representando hoje? Boa noite, eu me chamo Juscelene Meiner, sou mãe da Thaís Popsen e ela está representando a empresa Virtual Telecom. E por que que você acha que a Thaís precisa ganhar? Claro que mamãe, né? Não tem mamãe que não vai querer que ganhe. Mas qual foi aí o seu foco quando você permitiu que ela se candidatasse, porque ela é bem novinha ainda, né? E qual vai ser a sensação se ela vencer? Bom, primeiro, eu acho corajosa, não só ela, mas todas, né? E uma forma de aprender, uma experiência nova, tanto com os workshops que eles tiveram. Sim. Então, a determinação dela, a vontade, a gente pediu, você tem vontade? Sim. Então, a gente apoiou na busca da... e no desfile, na busca de conhecimento. A gente ficaria muito feliz se ela fosse ganhar e se não for como uma das soberanas, o aprendizado já foi muito válido. Ah, eu imagino. Muito obrigada pela sua entrevista, muito obrigada por ter aceitado conversar com a gente. Boa sorte para a Thaís e também muito sucesso à empresa que ela representa. Obrigada. Boa noite a todos e estamos ansiosos. Nós também. Boa noite. Boa festa. Gente, eu preciso fazer uma retratação que fala, Magla? Não sei, como se duas facas se riscassem. É o jeito de eu tentar me retratar, vai. A dona Magla esqueceu qual que era a outra dupla. É Fernando e Sorocaba e Diego e Victor Hugo. Mas agora, Magla, agora eu tenho mais gente para entrevistar. E olha, olha que chique... Imagina você estar desfilando e a pessoa que vai falar pela sua torcida é o seu futuro sogro. Aí é outro departamento, né? Boa noite, como é que é seu nome? Para quem você está torcendo e qual é a loja que ela representa? Boa noite a você e a toda a nossa comunidade, principalmente a comunidade de Criciúmal, a regional que com certeza estará presente nesse grande evento, que é a FECRIS, né? A nossa primeira FECRIS aqui na cidade de Criciúmal. Meu nome é Antônio Girardi, eu estou fazendo uma torcida muito especial, né, para a Silvana, que é uma das candidatas, né, a rainha e a princesa da nossa feira, e é a namorada do meu filho. Né, então é uma satisfação muito grande estar nesse momento, poder representar e falar sobre uma pessoa tão importante como ela. Ah, eu imagino, deve ser muito especial mesmo, imagina para ela quando ver essa live depois, aí, quando chegar em casa. E qual é a loja que ela representa mesmo? Ela representa a Decore Festas. Ela representa a Decore Festas aqui, né? Uma empresa situada aqui no nosso município de Criciúmal, né? Que está crescendo a cada dia e com certeza dando e trazendo e dando oportunidade às pessoas aí para fazer a sua festa, aquela festa bacana, organizar o evento. E ela então representando essa importante empresa de Criciúmal. Ah, que joia então! Bom, eu quero te agradecer por ter vindo aqui, por ter aceitado dar entrevista. Tava difícil achar alguém para dar entrevista naquele grupo da Silvana, que fique claro. Mas eu quero te agradecer por ter aceitado o convite. E pode ter certeza, nós estamos torcendo por todas elas. Desejamos muita sorte à Silvana. Todas elas merecem, né? A gente sabe. Mas acreditamos que a sua torcida vai ajudar e muito. Muito sucesso também para a empresa que ela representa. E se você quiser deixar um recadinho final, está à disposição aí o microfone da Sucesso. Legal, muito obrigado pela oportunidade e com certeza a nossa torcida, ela já é uma vencedora, a Silvana já é uma vencedora por estar aqui num momento tão importante para o município de Criciúmal, onde as meninas, as 11 que representaram nesta noite, as 3 que serão escolhidas, com certeza estarão representando muito bem a pujança do nosso município, principalmente a parte da agropecuária, o agronegócio que impulsiona as nossas cidades. E é isso. Como ela falou, né, que ela é do agro, ela é uma pessoa que trabalha na roça, é muito importante para o nosso município. Um grande abraço a todos vocês. Muito obrigado por estarem no nosso município. Um abraço de coração. A primeira FECRIS, assim como a rádio de vocês, vai ser um sucesso. Que maravilha, obrigada. Realmente a gente agradece tanto carinho e fomos muito bem recebidos por Criciúmal. Não é por nada que chamam de Cidade Sorriso. Valeu, obrigada, boa noite e boa festa para você. Valeu, obrigado, um abraço. Então, pessoal, acho que conversamos com todas as torcidas, né, Magla? Eu acho que a gente conversou com todo mundo já.
Não entendi o que você falou. Eu acho que a gente conversou com todo mundo já, com todas as torcidas. Se tiver faltando uma torcida, manda, vem aqui, aparece alguém aqui. Se tu tá assistindo a live, avisa o pessoal, porque a princípio a gente conseguiu falar com todo mundo. E aí, Maglia, o que, que você tá achando? Como é que você tá se sentindo? Como é que tá? Qual que é a sensação? Você nunca pensou em participar? Nunca participou de nenhum concurso? Jéssica, olha bem pra mim, Jéssica. Não, brincadeiras à parte, não. Eu acho que é um sonho de toda menina, né? É, quando começa a ficar mais mocinha, assim, aí começa a observar esses concursos, vem na cabeça, claro, com toda certeza. Só que do meu apoio familiar, digamos assim, não que eu não tive apoio, mas não era algo esperado pela minha família. Então eu acho que eu não me desenvolvia nessa área, digamos assim, justamente por isso, assim, não era algo... Na minha família, eram as prendas de CTG, né? Então eu fui muito mais pro lado do declamar, do cantar, eu já fui mais pra essa área, né? E o que acabou desenvolvendo também, né? O conversar, o tratar com as pessoas, de certa forma também, né? Mas dá pra se colocar no lugar das meninas. Eu fico imaginando todo o nervosismo e toda a alegria agora. Daqui a pouco a gente vai saber quem serão as escolhidas, né? Porque, na verdade, é uma que vai assumir como rainha, como a soberana, né? Mas as outras também vão acompanhar e também vão dar o seu melhor com toda certeza, né? Então eu fico imaginando, mas me colocando no lugar mais numa situação assim, mais na fala, mais nesse lado do que no lado da passarela. Então assim, eu não tenho esse entendimento, coisa que tu já tem, né? Então acho que a gente consegue juntar e estamos tentando fazer o nosso trabalho juntas hoje, cada uma com um pedacinho do que aprendeu ao longo da vida, né? É por isso que eu disse, estar aqui é muito interessante, porque você vê várias experiências diferentes, você conversa com muitas pessoas diferentes. Eu encontrei desde empreendedores, desde agricultores, desde mãe, desde pai, de sogro, até uma das pessoas que já trabalhou com moda, que já foi modelo, que já foi para São Paulo. Então, assim, essa experiência é muito legal também. E quanto a essa experiência que você fala, da família, né, fazer parte disso tudo, a gente entrevistou familiares e a gente vê como o brilho no olho, né, do pai, da mãe, da irmã, da família toda, como é legal eles apoiarem assim. Isso é muito importante. Eu, como já estive nesse lugar, eu sei da importância que isso tem. Inclusive, posso dizer que por parte da minha família, acredito eu que a minha mãe queria mais que eu. Então, assim, desde pequena, quando eu tinha os meus 11 anos, uma pessoa da minha família se tornou rainha, e a minha mãe já dizia, eu quero que você vá também. Então, assim, é muito legal, é uma experiência legal, uma experiência única, esperamos que as meninas aproveitem muito essa experiência. Gente, recebemos o aviso de que vamos descobrir daqui a pouquinho a torcida campeã do Barril, que vai dividir com a gente, e também as vencedoras da noite. Até daqui a pouquinho, pessoal. Muito obrigada pela sua companhia. E acompanhe, continue acompanhando, que aí daqui a pouquinho chegam as contempladas, as vencedoras da noite.
O negócio é tenso. Se vocês estão tensos, ansiosos aqui, imagina para quem precisa julgar tudo isso que vocês viram aqui hoje. É ou não é? É ou não é? É, pois é. Aí eu desci lá. Eu não sei por que me chamaram lá também, né? Enfim. Mas para explicar algumas coisas para vocês, como a gente já falava anteriormente, que a nossa noite hoje valeria 30 pontos, tá? 30 pontos. A prova oral valeu 40 pontos. E a prova escrita, 30 pontos. Isso? Correto? Perfeito. Então, as três... Repetir? Beleza. A noite de hoje, desfile com tudo que vocês viram aqui, valeu 30 pontos. A prova oral valeu 40 pontos. E a prova escrita, uma avaliação de 30 pontos. Perfeito? Correto? Bacana. Resumindo, as três candidatas escolhidas empataram. Vocês entenderam? Espera aí. Vou repetir. As três candidatas empataram. Empate nas notas gerais, três candidatas
Qual que é o número que chegou mesmo? 89, data do meu nascimento. Legal, gostei do número. 89 foi a pontuação das três soberanas da primeira Fake Cris. Aí vem o primeiro critério de desempate, que está no regulamento da primeira Fake Cris, correto? Isso. Que é a prova oral. Duas candidatas empataram. Tá? O segundo critério de desempate, prova escrita. Duas candidatas também empataram? Isso. Prova escrita, fechou, tá? Fechou nisso, perfeito. Então, repetindo, pessoal. Hoje, 30 pontos, prova oral, 40 pontos e a prova escrita, 30 pontos. Então, a gente vai agora, porque vocês entenderam tudo isso aqui, para o anúncio da melhor torcida, certo? Ó. Pessoal, também as Daianes empataram, mas tem chope para as duas torcidas, beleza? Empate e chope para as Daianes, então. É o que foi definido pelos jurados e pela comissão. Pessoal, deixa eu trazer para vocês aqui. Então, as duas melhores torcidas, da Daiane Scherner, da Barbearia Ritter, e da Daiane Schreter, da Rosa Choque. Ah, as melhores torcidas. Pessoal, nesse momento, convidamos as meninas, né? DJ, sobe o som para a gente receber as 11 candidatas da primeira Fake Cris e Criciúmal. Legal, bacana. Vanessa, tem o pronunciamento dos jurados, isso? Agora? Pode ser? Perfeito. Boa noite. Boa noite, boa noite. Agora foi. Prefeito, parabéns de início pela festa, parabéns pela coragem. Como eu já falei para as meninas ali da reportagem, de pós-pandemia enfrentar, né, e ter essa coragem, esse desprendimento, juntamente com a tua, com os teus colaboradores, de fazer uma feira. Eu já fui presidente de feira, eu sei o quanto isso é importante para um município, né, para levantar, para a gente botar o município na estampa e tudo mais. Não são todos os municípios que tiveram a coragem que Criciúmal está fazendo hoje. Né, de fazer esse envolvimento com famílias, e fica meu respeito a todos os familiares que estão aqui dessas concorrentes, fica meu respeito a cada uma de vocês, gurias. Eu sei o quanto é difícil a gente estar aqui, né, representando empresas, representando a família, representando os amigos e principalmente buscando a realização de um sonho. O que eu queria dizer para vocês, e eu pedi permissão aqui para falar em nome dos jurados, gente, é dizer que hoje eu estou já... Eu fui falada aqui, apresentada também como Garota Verão. Isso foi lá na década de 90.
Tá? Então, eu tinha 16 anos na época e eu estou com 43 anos. E tenho dois filhos e tudo mais. Então, eu sei da responsabilidade que é. Eu sou mãe das famílias que aqui estão. Então, eu quero dizer para vocês que desde os meus 16 anos até agora, aos 43, eu venho participando de júri. Júri de beleza, júri de soberanas, júri de... Enfim, de vários concursos. E está aqui o nosso Mister Missões, que pode dizer, né, Dudu? Está representando também, vai representar o Rio Grande do Sul e a região das missões lá. E sabe o quanto a gente participa desse tipo de evento. Há muito tempo, quero deixar meu registro aqui, prefeito, que eu não conhecia o senhor, eu não conhecia a cidade de vocês, e realmente é encantadora, eu só ouvia falar dela. E eu quero dizer que há muito tempo, prefeito Nedel, eu não via um júri como hoje, de candidatas empatarem nas notas gerais. Isso ocorreu durante todos esses 20 anos aí que eu participo de júri, no máximo 4 vezes. Que eu me lembro que foi na escolha da festa do Moranguinho, tinha acontecido, em alguns outros lugares. Mas impressionante. E nós tivemos, nós seguimos o quê? Cada um seguiu aqui o seu critério de desempate na hora das notas do evento de hoje. Porém, todas vocês que estão aqui sabem que existe, pelo regulamento da feira e pelo regulamento do concurso, desempate. Ou vocês estudaram mais, ou vocês estudaram menos, mas a nota que vocês tiveram na prova oral e na prova escrita, que é do desempate, você sabe o quanto vocês se deram lá. E já tem, acho que vocês já têm acesso às notas, de vocês não tiveram, vão estar disponíveis, né? Falamos com a comissão. Então, assim, não existiu assim, uma lisura, viu, prefeito? Parabéns por isso. Uma clarividência ali. Todos nós somamos juntos, surpresos ficamos também, e queremos dizer que nós não sabemos quem ganhou, nós sabemos o número da candidata, né? Que a gente recebe lá a planilha e a gente soma as notas e está o número da candidata. Então, a surpresa de vocês talvez vai ser a nossa. Né? Então, é isso que eu quero dizer para vocês. O processo foi extremamente transparente. Acontece em alguns concursos de ter empate? Sim. E aí, assim, às vezes as famílias... Eu sei que não é o que esperam ou não ficam surpresas com o resultado, mas a gente seguiu exatamente o que está no regulamento do critério de desempate. Mas nenhum de nós somos daqui. Não conhecíamos nenhuma das candidatas. E não nos conhecíamos entre nós, não é verdade? Agora já cultivamos aqui novas amizades, prefeito. Então eu quero que vocês tenham respeito por todas as candidatas que aqui participaram e nós temos esse respeito. E tivemos essa responsabilidade e queremos agradecer muito pela confiança que depositaram em cada um de nós para estar aqui escolhendo quem vai representar o município no estado do Rio Grande do Sul pelo próximo ano. Muito obrigada, parabéns a cada um de vocês e todas são vitoriosas. Pessoal, seguindo a ideia que a Nadine colocou aqui, dentro de um processo de júri, onde a gente passa por avaliações, a gente não é, eu estou tendo a experiência mais agora recente, a gente se prepara ao longo do tempo, né, estudando, se capacitando e chegando lá na frente dos jurados, e muitas vezes acontece da gente, chegar lá e tremer, e ficar ansioso, por mais que a pessoa que já tem experiência. Então, nesse momento, a gente está falando aqui que essa questão do resultado, todas as meninas estão de parabéns. Têm capacidades, foram escolhidas, estão aqui. Então, serve de aprendizado, são só 3, né, que ganham. Mas a experiência, assim como eu perguntei para uma delas, o que elas vão tirar daqui? E fica de exemplo, né, como é a primeira vez que a gente está aqui, a gente agradece, eu em nome dos jurados também, prefeito, demais familiares, acompanhem também o nosso trabalho, né, que a gente possa continuar trabalhando de forma correta, vocês acompanhando também o trabalho nosso, dos jurados que estão aqui, parabenizar, né, a organização, a coordenação, pelo convite também. Então, assim, isso aqui tudo é um aprendizado. A gente sabe que 3 vão ganhar, mas a gente aprende muita coisa. Então, não sai daqui, sabe? A gente fica triste. Quando eu fui a vez que eu participei lá no Mister Brasil, lá em 2016, eu não classifiquei nem no top 16. E eu me perguntava, por que eu não classifiquei? Mas tudo tem um porquê. Tudo é um aprendizado, tudo é uma experiência. E estou voltando. Voltando porque muitas vezes uma de vocês aqui pode estar de volta no próximo ano. E aí você acaba envolvendo o quê?
a família fica revoltada, o resultado não fica daquilo que a gente esperava. Isso é óbvio. Vai acontecer, a gente vai sair daqui triste. Só que o mais importante é o aprendizado e o apoio de vocês, familiares, com essas meninas aqui. Obrigado. Maravilha, gente. É importante a fala dos jurados que estiveram ali de frente às meninas que estiveram desfilando nessa noite, né? Vamos às premiações. Pode ser? Neste momento, teremos a nomeação da Soberana Influencer. O concurso de Soberana Influencer foi realizado nas redes sociais da FECRIS, Instagram e Facebook, onde quem elegeu a Soberana foi o voto popular. A votação foi encerrada na sexta-feira, dia 26 de fevereiro, ontem, às 18 horas, e a candidata irá representar a FECRIS e o município através das redes sociais, com fotos e vídeos. A vencedora, no somatório, teve 2.080 votos. Representante da loja Rosa Choque, Daiane Mintz-Schreter. Nesse momento, a faixa de Soberana Influencer e um presente muito bacana da Elo Vital recebe a faixa da presidente da Câmara dos Vereadores, Janice Benatti, e também o buquê de flores do presidente da feira, Paulo Cavalcante. Pessoal, neste momento, vamos iniciar a nossa coroação da primeira FECRIS, que acontece de 19 a 22 de maio de 2022, no município aqui de Criciúma, com grandes atrações. A segunda princesa estará recebendo, da belíssima Centro Estético, um presente muito legal. Vai ter presente de Stasiak Centro Estético, presente do Sicredi, do Sicoobi e da Cressol. E ainda um presente especial do Maicon Link Nutricionista, tá? Vai ganhar um monte de coisa já, né? Assim como as demais. Segundo a princesa, vai subir na passarela na sequência, estará recebendo a faixa da organizadora Iana Voz e um buquê de flores da primeira-dama Vera Nedel. Tem um envelope aqui para mim? Por favor? Está aqui um envelopezinho? Aqui? Vamos lá? Está aqui. É este do terceiro aqui? Segunda princesa, correto, né? É para agora? Esperar mais um pouquinho? Vamos lá. Segunda princesa da primeira FECRIS, Cristiane Queiroz Shipman.
anos. A segunda princesa, Cristiane Queiroz Shipman. Representante da Klein Cereais. Vamos nesse momento a primeira princesa da Corte de Soberanas, da primeira FECRIS do município de Criciúmal. A primeira princesa estará recebendo a faixa da organizadora Vanessa Schumacher e o buquê de flores do presidente da feira, Paulo Cavalcante. Vamos a mais um envelopinho aqui, né? Vamos a mais um envelope aqui. Coroada nesse momento a primeira princesa e a segunda coroada da noite, Silvana Brinkman Bigolin. Princesa Silvana. Agradecimento às pessoas aqui presentes e também as 1.100 pessoas que nos acompanham no Facebook da Sucesso FM, Guia Criciúmal e também da FECRIS. As imagens sendo geradas pelo Grupo C Comunica. Nossa equipe aqui, na técnica, fazendo um trabalho excepcional. Levando com toda a qualidade, parceria da Millennium também, com a internet de qualidade nessa noite, para a nossa audiência que está em casa também.
E agora, gente? Eu vou voltar a pedir aquele um minuto de silêncio. Porque agora é hora da gente saber quem será a rainha, não só da FECRIS, mas também do município de Criciúmal, da nossa querida cidade Sorriso, essa terra tão hospitaleira, como as meninas bem falaram há pouco, essa terra que é tão amada por essa população querida, que eu tenho orgulho também de ser criciumalense. Então a gente convida, nesse momento, o prefeito Nedel, para a entrega do buquê de flores, Luana Martins Kist, organizadora, juntamente com o jurado Eduardo, para coroarmos, sim, a rainha da primeira FECRIS 2022 Arena de Negócios. Sobe o som, DJ. Rapaz. De papo e de conversa, a rainha recebe neste momento a coroa da primeira FECRIS, Thaís Carolina Meiners Popsin. A Virtual Telecom, declarada rainha Thaís Carolina Meiners Popsin. Temos coroadas, segunda princesa, Cristiane Queiroz Sipman, primeira princesa, Silvana Brinkman Bigolin, e a rainha, Thaís Carolina Meiners Popsin. Gostaríamos também, as meninas, as demais candidatas que receberam, que estiveram participando, receberam também o seu presente, o seu brinde. E a gente gostaria de agradecer também aos nossos jurados que tiveram a missão de tomar essa tão difícil decisão. Agradecemos imensamente a disponibilidade e atenção de todos. E eles estarão recebendo uma lembrança também em parceria com a Videolar. Queremos agradecer também aos apoiadores da noite, que presentearam as nossas candidatas e jurados: Sicredi, Sicoobi, Cressol, Stasiak Centro Estético, Maicon Link Nutricionista, Belíssima Centro Estético e Videolar Variedades. Ainda, Júlia Funk Fotografias e Elo Vital Produtos Naturais. Desta forma, gostaríamos de agradecer a todos pela presença, agradecendo ao público aqui presente, às autoridades, à audiência, à Rádio Sucesso FM, ao Guia Criciúmal, pela transmissão ao vivo,
que teve mais de 1.200 pessoas conectadas há pouco, no ponto máximo, mais de 1.200 pessoas estiveram em casa acompanhando a transmissão de escolha das soberanas da primeira FECRIS. A toda a imprensa aqui presente e a comunidade em geral, o nosso muito obrigado a todos. Fiquem na sequência com Luiz Eduardo e Rafael. Vão mandar brasa na noite. Meu amigo Pablo na parceria. Nosso agradecimento a todos. Tamo junto e a gente se fala por aí. Valeu! Bom sábado! Feliz aniversário, Cristo Mal! 67 anos nesta segunda-feira. Valeu! Boa noite!